Fala, meus caros! E aí? Boa noite a todos e sejam bem-vindos a mais uma live aí do Papo Retro, né? E hoje, galera, hoje aqui, ó, tô com meu amigo prof, agora é prof, ô Luiz, agora é professor, pô. Eu Outro vi as nível. aulas, cara, outro nível. Ah, Eu esqueci de mudar meu link, meu nick. desculpa aí, pô. Professor Vini Pinheiro. Fala aí, Vini. Bom, boa noite, galera. Estamos aqui para quê? Para dar uma aula para vocês sobre o quê? Videojogos. Videojogos, como se diz em Portugal? Videojogos de computador, videojogos e consolas. Ai, ai. E aqui embaixo, meu amigo programador, ixi, matemático, acho que vai virar até engenheiro, mano. Faz programa nenhum? Se ele faz, será que ele faz programa? Ah, programa ele sempre faz, é uma delícia, cara. Meu amigo Luiz, e aí, Luiz? E aí, galera, boa noite para mais um Papo Retro aqui. E hoje vamos falar muito sobre Nintendo 64, né? De tabela sim, pois é, pá, os caras começam já falando de coisa ruim, né, mano? É tenso. Mas galera, hoje vamos falar, né, de um assunto aí interessante de ser debatido e vir aí no, no, nossas um pouco das nossas opiniões aí, que é, cara, é um pouco da como os jogos é, né, eles mudam ao decorrer do tempo, né? Mudam, às vezes mudam tanto, né, cara, que parece até outro, né, cara? Tipo, tem jogo mesmo que só leva o logo, né, cara? O logo, sim, o nome do jogo. Mas você olha e você fala, caramba, isso não é esse jogo, não, pô. Mas vamos aí Inclusive, tem empresa que está perdendo até isso, né? Vai ver o logo dos jogos agora da Square Enix. É tudo aquela falar. fonte safada sem nada mais. Que você lembra? Chrono Trigger tinha aquele desenho. Final Fantasy tinha aquele desenho. Agora não. Octopath Traveler é uma fonte normal. E o Street Fighter, cara? É, vamos. O SF3? Não, vamos falar ainda, vamos falar ainda. É, tipo, cara, jogos assim, igual eu e o Vini tava falando, por exemplo, teve jogo, cara, que realmente precisou de dar uma renovada. Mas eu acho que algumas coisas devem ser mantidas para não fugir tanto do original. Mas ainda vamos entrar nisso aí ainda. Galera, antes de tudo, né? Antes de tudo, antes de nós começarmos a peraí, deixa eu botar aqui embaixo aqui. Antes de nós começarmos essa live, né? Entrarmos no assunto, né? Cara, não posso esquecer, né? Vamos, já que já vamos começar o assunto, vamos de, né? Da vinheta, né? Papo Retro, bora! É tradição. Então, vamos começar aí. E aí, vocês acham por que alguns games, né? Tem vários fatores, né? Mas por que alguns games sofrem tanto, né, cara? Uma crise de identidade, né? Apesar de ter escrito errado aí. Uma crise de identidade. Quem vai primeiro? Eu. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Cara, são vários fatores, né? Um deles é seguir as tendências da indústria, né? De repente, uma empresa cria uma fórmula que dá certo, todas as outras olham para aquilo e Vai tentam no fazer bonde, né? igual. Vai É no igual bonde, né? o Zelda, o Breath of the Wild. Ele fez um mundo aberto de um jeito diferente. Quantos jogos saíram iguais, cara? Com a mesma Mas mecânica. Até não é os. inovador, mas não é Não é. muito inovador, não, porque é. Mas, por exemplo, até o Sonic agora vai sair um com uma vibe parecida, entendeu? E assim, tipo, o que que tem a ver o Sonic com. Sei lá. Por outro lado, eu também acho que assim, uma franquia que fica adormecida por muito tempo, quando ela renasce, às vezes as pessoas que estão trabalhando nessa franquia nova, elas não conhecem o jogo em si, como ele era antigamente. Tanto que o Streets of Rage ele foi cancelado no Dreamcast por causa disso. Tipo, as pessoas
que trabalhavam na SEGA na época do Dreamcast, elas não conheciam o valor do game nos Estados Unidos. Ou seja, foi melhor não ter saído, porque se tivesse saído, talvez teria sido uma merda, né? Não, mas eu acho, Luiz, no caso do Streets of Rage, cara, foi porque eles viram que... Ainda bem que eles não lançaram aqueles troços. Porque tava diferente demais, cara. Eles viram que não dá certo, cara. E tem muita empresa que vai na direção contrária, lança e bota o logo do jogo, o nome do jogo, e não tem nada a ver, cara. Entendeu? Não tem nada a ver. Às vezes, não é toda, né? Às vezes, você quer fazer um jogo de outro estilo e bota um nome grande. Por exemplo, vamos dizer aí, o Resident mesmo, o Resident Castlevania é um dos jogos que mais mudaram, né, cara? Né? Ao longo dos anos, eles eram uma coisa, depois outra e outra. Tô dando um exemplo só. Mas tem vezes que é melhor você criar uma nova franquia, colocar um novo nome, entendeu? Do que levar aquele logo, nome pesado pra série e, tipo, você vai dividir os fãs. Muitos vão gostar e muitos vão... Ah, não, não quero jogar isso mais, entendeu? Eu acho que é isso, cara. Mas pode continuar. Por outro lado... Por exemplo, você vê o Resident Evil, cara. Eu não sei se aquela mecânica de tanque funcionaria com os jogadores de hoje, entendeu? Então talvez seja uma necessidade ter mudado, né? Ah, eu discordo, mas vai. Mas... Questão de jogabilidade. A gente vai chegar lá. A gente vai trabalhar com Resident Evil. A gente vai esmiuçar Resident Evil daqui a pouco. Sim, sim. Mas eu acho que esses são os principais fatores, né? Que mudam uma série e... Infelizmente, algumas funcionam muito bem. Que, na minha opinião, Metroid Prime é um ótimo exemplo de jogo que... Boa. Que ficou bom e cabe nos dois gêneros. Mas aí, olha que tá. Dividiu a fanbase. Porque é outra coisa. Você pode dizer que tem elemento. Tudo bem, tem. Eu concordo, tem. Mas dividiu. Muita gente, por exemplo, eu mesmo, eu sempre preferi o Metroid do jeito que ele é. Lá, 2Dzão, inclusive o Metroid Dread, pra mim, é o melhor Metroid que saiu até agora. Cara, não tem como. Posso falar como é que eu conheci, como eu conheci o Metroid Prime? O Metroid Prime me enganou duas vezes. Me enganou duas vezes. Eu tava na vibe na época do Xbox, jogando Halo. Tal, multiplayer, bom demais na época. Conseguiu o Xbox, pô, loucura, campanha, duas pessoas, aquela coisa maravilhosa. E logo depois, assim, no mesmo ano, eu consegui comprar meu primeiro GameCube. Falei, pô, vou comprar Metroid Prime. Comprei, por quê? Eu estava pensando que ia ser uma espécie de Halo no universo Metroid. Falei, não tem como dar errado. Cara, quando você pega o controle para jogar, a primeira coisa que você percebe, a configuração de botões não tem nada a ver com FPS. Nada, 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 nada. Falei, pô. Cagaram nos controles. Cagaram no meu jogo. E aí, conforme eu fui jogando, e é engraçado que eles fizeram mais ou menos o que a Disney quis fazer com Star Wars 7, episódio 7, que meio que é o episódio 4 recontado de outra maneira, mas como fosse a continuação. O Metroid Prime, ele quer ser ali Super Metroid. Mas o planeta que ele rola, Talonflor, é praticamente um planeta Zebes. Tem umas localidades, tem uma localidade, né, subterrânea, tem a da lava. Mas, mano, quando você começa a jogar, seu cérebro, pra quem jogou os antigos, você começa a achar que você tá jogando um antigo. Eu entendo que ele tem a sensação de Metroid, ele tem tudo, realmente tem, eu já vi o jogo. Só que, cara, é outra pegada. Você sabe disso, é outra pegada de jogo. É totalmente diferente, cara. É isso que eu quero dizer. O bom do Metroid Prime que eles fizeram, eles foram espertos. Por aquilo que a gente estava falando anteriormente, o Luiz. Eles conseguiram manter os elementos de Metroid, tá tudo lá. Entendeu? Eles modificaram o jogo, mas é isso que eles foram espertos. Os caras da Nintendo foram espertos. Pô, a gente não pode mudar o jogo e não ter aquele clima, não ter as músicas, não ter as referências. É isso que eles foram espertos. Eles mudaram o jogo completamente, mas manteram tudo que os jogos antigos tinham.
entendeu? Mas ele é totalmente outra pegada. É isso que é... Tem poucas, poucos devs que conseguem ter essa inteligência toda hoje em dia. Porque, posso, cara... dar um outro exemplo, cara? Que é um jogo que eu curto muito. O Phantasy Star, por exemplo, que era... Era RPGzão, outra coisa. Era outra coisa, e realmente. Hoje, com modo online, e assim, é igual o Metroid, tem duas vertentes. Sim. Lógico, os fãs das antigas ficam decepcionados porque... Tinha história, né? História. Não vê tanta história. Por outro lado, cara, eu acho que hoje a série é muito mais conhecida. Não sei, eu posso estar enganado. Não sei, eu não sei porque eu não tô falando, RPG não é comigo, mas tipo, o Phantasy Star Online, quando eu acho que ele deu esse, ele é mais conhecido que eu acho que os antigos, 1, 2 e 3, e o 4, eu acho, né, tem até o 4, né, eu acho que é mais conhecido pelo online, cara, ele ser o primeiro jogo online que a galera jogava junto, trocava assim, mensagem, online. Entendeu? Do console, eu tô falando MMORPG de console, não vou falar, mas eu joguei Tibia em 1990, não, a gente tá falando de videogame, console, PC, detalhe, já tinha. Detalhe, esse canal tem informação, eu estou aqui, esse professor do meu nome aqui, não é à toa, informação. Esse mês passado, depois de muitos anos, finalmente Tibia tem música. Saiu agora a versão atual de Tibia com música. Não tem efeito sonoro ainda, mas tem música. Só 30 anos para atualizar. Sai um patch. Tem informação. Eu não sei. O Final Fantasy também pode considerar que teve uma mudança, porque assim virou meio que um hack and slash, né? Não sei. Mudou porque aquilo que você falou, cara. A jogabilidade antigamente era de turno, né? Que era uma chatice, né? E ficou mais. É assim, porque é aquilo que eu te falei. Eu te comparo, por exemplo, vocês vão gostar mais de turno. E eu vou gostar mais da jogabilidade de tanque lá do Resident. Por quê? Porque a gente é um jogador antigo, a gente gosta daquilo lá. E quando mudou, a gente não aceitou muito. A gente foi jogando. Foi o que tinha. Tem muita coisa que é melhor? É melhor, mas... Né? Final Fantasy, inclusive, agora tá nos holofotes por causa de uma decisão da Square. Eu vou falar um pouquinho lá na frente que conversa mais com a nossa pauta aqui. Mas o próprio Final Fantasy, como o Luiz disse, ele muda, mas não muda, né? Porque, assim, apesar de a partir ali... Do 15, né? O jogo vai mudando, né? A gente teve o 11, que é online, teve o 14, que é online... E. Caraca, 15, meu irmão, você é louco. Aí no remake, que não é remake, né? Na continuação de Final Fantasy VII, a gente já tem um novo tipo de jogabilidade em tempo real, né? Batalha em tempo real. Só que a Square tá fazendo um compilado dos jogos do compilado Final Fantasy VII, Before Crisis Core, o próprio Final Fantasy VII, para dispositivos móveis em turno. Então, assim. É uma mudança. Cada assim. Hardware, acho que, né, cada público tem muda a jogabilidade, né? Então pode ser que o turno funcione melhor no celular. É assim, convenhamos. Eu acho que não, sabe por quê? O celular, você tem muita distração, cara. Sim. Você tem que ter uma jogabilidade mais rápida. Pô, por que o Crente Crush lá é famoso? Porque é simples, cara, rapidinho ali, acabou, recebeu notificação, passa, recebeu um nude ali, já viu, voltou pro jogo, tá ligado? Não sei se um RPG dessa grandeza vai chegar no sucesso. Eu vou comprar porque eu sou piranha da Square. Aí, ó, olha quem chegou aí, ó. Atrasado, viu, Érico? A gente tá de olho em você, tá? O cachê de 50 reais. Pessoal, hoje deu uma sumida, hein? Só tem três. Tava seis pessoas assistindo, agora só tem três. A fazer o quê, né? Assunto e conteúdo que tem, né? Negócio que o pessoal tá desanimado aí. Perderam a informação de Tibia. Vamos lá. Você terminou, Luiz? Você quer falar mais alguma coisa pro Vini explanar o que ele quer dizer?
Ah, cara, acho que assim, tem empresas que conseguem fazer isso com maestria. A Nintendo, por exemplo, eu acho que, cara, todas as mudanças que teve, 90% foram boas. Mas é aquilo que a gente tava falando, né, cara? Tem jogo que precisa dar uma modificada, mas ao mesmo tempo tem que manter alguma coisa do antigo, mudar demais, demais, tipo assim, mudar para outro estilo todo, completamente, às vezes é bom, mas tem que manter, tem que fazer igual o Metroid, tem que trazer alguns elementos do antigo, pô. Sim. Senão se perde. Falando de coisa mais atual assim, o Yakuza, né, que mudou para um estilo mais RPG agora, a galera amou. Então, assim, Excelente tem mudança. coisas que não tem explicação, cara. Tipo assim, não sei, depende do que o desenvolvedor quer, né? Cara, eu acho Inclusive. que depende muito da época. No caso, é porque a indústria dos videogames ultimamente está seguindo muita tendência. E eu acho que antigamente eles arriscavam mais, Luiz. Tipo, tinha jogo de, por exemplo, tinha jogo de RPG? Tinha. Mas era único. Tinha jogo de luta? Tinha. E era muito único. Tinha até umas cópias ou outra, mas tinha muito jogo massa. Eles arriscavam mais, né, cara? E hoje, tipo, os caras vão. Por exemplo, hoje os caras vão fazer um RPG, vamos dizer, mundo aberto. Vai fazer um jogo de aventura? Mundo aberto. Vai fazer um jogo de tiro? Mundo aberto. Ou seja, ele satura. Cara, mundo aberto tá tão chato. E, tipo assim, e sempre as mesmas missões, cara. Tipo. Vá lá, pega alguém, mata alguém, eu pego algum item. Cara, é chato, cara. Não, não aguento mais. Não É que aguento. assim, eu Eu não acho que aguento. isso acaba de descrever Death Stranding. O risco hoje para as empresas. Correios Edition. Correios Edition. Eu acho que o risco hoje para arriscar é muito mais alto, cara. Hoje é Sim. muito mais grana em jogo. Esse é o Não, problema. eu entendo, mas, tipo, cara. Por exemplo, Resident Evil mesmo, cara, eles arriscam. Eles arriscam, até perde os fãs antigos, mas tipo assim, toca o foda-se, tá nem aí. Vai lá e aí simplesmente pega os fãs antigos e ignora e vai lá e mete. E fala bem assim, pô, toma aí. Aí você fala, caramba, isso não é Resident Evil, mano. E o que aconteceu já duas vezes, pô. É a terceira vez que acontece uma virada de mesa no Resident Evil. Entendeu? Mas Mas fala aí. acho que é isso aí, velho. O Fernando fala que eu tenho um hate de mundo aberto, mas não é, cara. Eu joguei muito jogo de mundo aberto. Eu acho que tudo demais satura, o Luiz. Entendeu? Tudo demais satura, cara. Você vai jogar, por exemplo, o Zelda, mundo aberto. Você vai jogar o Mario, mundo aberto. Pô, até o Mario botaram mundo aberto, cara. Não dá, mano. Aí não. Mas o que você tá jogando, que é mundo aberto? Aquele último Odisseia é mundo aberto, cara. Não. Não é não, pô. Não é totalmente aberto, mas ele te dá uma sensação. Aí que eu até queria citar Mas isso. aqui é o melhor Mario, na minha opinião, velho. Uma boa saída é que alguns jogos estão tomando é o mundo semi-aberto. O que é o mundo semi-aberto? Mas é isso que eu O acabei de falar agora. campo Ele não é um mundo vivo. totalmente aberto. Pera aí, ele não é um mundo totalmente aberto, mas ele te dá uma sensação de mundo aberto, Mario. Exato. Só que essa sensação do mundo semi-aberto é melhor. Por quê? Porque o mundo não é totalmente aberto, então você consegue se atentar mais aos detalhes. Um jogo que Sim. fez isso com uma maestria sem igual foi Shin Megami Mas Tensei. aqui, mas já tá começando a jogar para a tendência, entendeu? Você entendeu o que eu quis dizer? Sim. Acho. Boa Talvez. noite, Helder. Boa noite, Helder. Pode continuar, É quem sou eu? hein? É você, pô. Não, Ô, pô, Luiz, é acabou. porque. Não, o Luiz já meio que falou. Ele trouxe a questão das franquias, né? Só que lembrando, a gente teve muita mudança de identidade forçada no salto Sim. do 16 para o 32 bits, né? A gente teve muita mudança forçada. Tipo Mas. mesmo, eu acho que Qual? o Jax, por exemplo, não precisava, velho. Não, o Jax é até legalzinho, mas No assim, tem jogos. 3D é muito ruim, não Por é bom, exemplo, cara. o Contra quando vai pro Nossa. 3D, nossa, ficou horrível, horroroso. Tanto que o Contra 4 veio pro Nintendo DS e é maravilhoso, tá ligado? Volta pra antiga. Como é que é o nome do Contra do Saturn do Play? É Legacy?
Rogue Legacy, né? Sei lá, cara, é muito. A cambada cara, é... de polígono. Vocês já jogaram o Metal Slug do PlayStation 2, cara? Eu acho muito 3D. Não, eu acho interessante não, até. Não vi, cara, não vi. Dolphin Blue, melhor Metal Slug que tem. Aí sim. Eu acho não, assim. Dentro até da própria geração 16-bit, eu tenho uma franquia que me irritou por ter mudado tanto. Toy Jam em Earl, que todo mundo odeia, mas eu amo, ele vem com aquela premissa, né, de jogo focado no multiplayer, né, cooperativo, visão de cima, jeitão de RPG de ação. O segundo jogo vira um side-scrolling, para mim, um dos melhores side-scrollings do Mega Drive ali, em termos de qualidade visual, acho que rivaliza muito com o Comic Zone. Eu acho, Vini, que o primeiro jogo é incompreendido, porque ele você joga o jogo meio que pela primeira vez você não entende, entendeu? É uma loucura. Já o segundo, é como é plataforma, a galera gosta ele mais. Ele vende de... melhor. Engraçado então, que na época eu já não gostei tanto assim do 2. Hoje, recentemente, eu me dei. Melhor, eu acho o 2 melhor. Ele é muito bom, excelente jogo de plataforma, tem muita coisa. É assim, os caras estavam num nível criativo muito grande. Só que aí você vem pro 3, aí você já tem um salto de duas gerações ali, ele sai pro Xbox, que era o jogo que ia sair pro Dream, que foi cancelado, né? O Toy Jam 3. Não. Cara, ele já tava mais de 60% já no Dreamcast, cara. Os caras cancelaram a parada quase que pronto já, mano. Tanto que tem a ISO na internet aí pra jogar. Tem a ISO, tem a ISO pra jogar no Dreamcast. Maravilhoso o jogo, tá? Muito bom, mas já é outro estilo. Sim. E aí passam muitos anos, a galera, o Matt e o Roit, esqueci o nome da dupla lá que criou o jogo, eles conseguiram a aval da SEGA pra fazer... A SEGA tem, tipo assim, colaborado, né, com esse pessoal. Acho que Street of Rage 4 não é da SEGA, né? O próprio Sonic Mania não foi a SEGA que produziu. Não, não é, não. É da SEGA, é. Foi feito por um estúdio que não é da SEGA. Da SEGA. O trabalho foi terceirizado. Isso, exatamente. E aí os caras voltam pro que era o Toy Jam 1, tá ligado? Então, tipo assim, é muito destoante isso. Assim, a gente tem exemplos na própria época, a gente tem exemplos de jogos que não tem, que sofre crise de identidade. E o Jinaka, meu filho, o que você fez com o Belo Wonderland, meu amigo? O jogo não tem identidade nenhuma, o jogo é uma loucura, o jogo é uma coisa, outra hora é outra. Aí tu tem os chapéu barra máscara lá, que tipo, existem 80 no jogo, mas é tão descarado que tipo, parece aquele jogo que é esse cartucho de Nintendinho. 9.999 em 1. Só muda a cor, né? Só muda o nome do jogo, é o mesmo jogo. Tem umas máscaras que mudam a skin do personagem, mas é o mesmo poder. Então, assim, tem um vale mesmo que tem esse problema de crise de identidade. Mas eu acho que só tô complementando o que vocês falaram aí, que acho que a gente já explanou legal. Explanou legal, sim, porque é aquilo que a gente falou, né, cara? Às vezes é preciso mudar, mas tem que manter. Eu acho que mudar não é o problema. É aquilo que a gente falou. Mudar não é o problema. Às vezes a fórmula satura. Mas o problema não é mudar. O problema é, cara, é não manter o que era um pouco o jogo lá atrás. Trazer alguns elementos do jogo. Entendeu? Por exemplo, Resident Evil. Vou botar um exemplo aqui. Já vou falar do meu logo. Vou botar um exemplo aqui. Quando Resident Evil sofreu a metamorfose em 2002, que o remake e o Resident Evil 0 não deram certo, eles não deram certo porque os jogos eram ruins. Não. Resident Evil 0 e Resident Evil Remake são praticamente uma obra de arte, cara. Muito bons jogos. Só que, cara, os caras investiram na plataforma errada. GameCube, na época, a galera não tava nem aí. Todo mundo sabe que o PlayStation 2, na época, patrolou todo mundo, não teve como. Então, eles escolheram a plataforma errada, entendeu? Para vender o jogo, vendeu quase 2 milhões aí de cópias, que era pouco, os caras acham pouco. Então, aí a galera da Capcom achava que vendeu pouco por causa que a galera não estava gostando do jogo. Mas não era isso. Era a plataforma que não tinha uma base instalada grande, né? Todo mundo sabe disso, que GameCube viveu muito tempo,
mas nunca teve uma base instalada de jogadores que estava lá. A maioria dos jogadores estava no Xbox ou no PlayStation 2, cara. Entendeu? E escolheram a plataforma errada. Aí o que, que eles fizeram? Ah, não, vamos fazer um jogo totalmente diferente, Mikami, né? X Mikami. Aí foi lá e inventaram Resident Evil 4. Só que, tipo, muita coisa. O Resident Evil 4 é um divisor de águas, é um jogo de ação frenético, com quick time events, muita coisa. É um jogo excelente, eu gosto muito. Muito. Na época foi difícil eu aceitar. Eu achava, pô, isso aqui não é Resident Evil. Mas tem muito elemento de Resident Evil lá. Tem. Querendo ou não querendo, tem. Tem elemento lá. Não tem muito, mas tem. Entendeu? Não foi, mudou. Não foi bem uma escolha da Capcom, né? Porque a Capcom já tinha esse acordo com Resident Evil 0 pro Nintendo 64, né? Era um acordo. Ela tinha que fazer três games exclusivos. Três games exclusivos. Porque assim... Foi muito bom, por quê? Porque usar... Aí eu já acho que foi acertado para futuro. Por quê? Eu acho que se o Resident Evil 4 sai no console inferior da geração, que é o PlayStation 2, ele ia ser nivelado para baixo. Mas ele saiu, né, cara? Não, saiu depois. Saiu. Você compara as versões de GameCube. É brutal a diferença, cara. Não, sim, tem... Não vou nem entrar que eu já sei, tem diferença. Só que esse lance, sempre tem esse lance, tá, o jogo não roda na outra plataforma. Roda! Tem que diminuir alguma coisa, né, Luiz? Negócio é que hoje, antigamente nem tanto. Mas hoje em dia, o cara falar que não roda é preguiça dos devs e porque os caras não querem gastar dinheiro para aquela plataforma. Sim. É preguiça, é dinheiro mesmo, cara, é dinheiro mesmo. Por exemplo, sim, igual, por exemplo. Não quer investir. Por que não sai GTA V pro Nintendo Switch? Ia ter que recriar o jogo de novo. Switch aguenta, mas ia gastar um dinheiro monstro que tá... Violento. Eu entendo. Mas era isso que eu tava falando. Aí o Resident Evil 7, por exemplo, é outra pegada. Ele trouxe o quê? Terror. Ele trouxe terror para um jogo que nunca teve terror, pô. Resident Evil antigo tinha jump scare, né, cara? Dava um sustinho, mas nunca foi terror. Aí pegaram aqueles filmes da Massacre da Serra Elétrica, esse filme antigo, né? É aquele lá do Na Noite dos Mortos dos Vivos. Pegaram um monte de filme, assim, pra se inspirar, e nasceu Resident Evil 7. Já vi muita gente falando, cara, Resident Evil 7 é mais Resident do que Resident Evil 4 e tal. Beleza, porque os caras, como a gente falou, os caras foram espertos, souberam pegar elementos de backtracking que o jogo antigo tinha, de ir, voltar, pegar uma chave tal. Cara, mas Resident Evil em primeira pessoa eu acho que não funciona. É muito estranho, cara. Inclusive tem muito... Não tô falando que é ruim, isso que agora que eu falei, cara. Não tô falando que é ruim, tô falando que é estranho, modificou. Inclusive, muita gente parou de jogar no set, né, cara? Não quero jogar isso mais, não. Resident pra mim já era, já deu. Isso aconteceu no 4, cara. O que tinha que dar, e eu acho que o cara não tá errado. Ninguém deve enfiar pela goela dos outros gostos, não. O cara não gostou, pô. Agora sim, pra minha jogabilidade em tanque, pra mim é melhor, porque meu Resident favorito é tanque, que é o Code Verônica. Pra mim, sim. A nível de narrativa, a nível de suspense, pra quem acompanha a obra de Alfred Hitchcock, pô, tem muita referência de psicose, sim, ali. Tem, sim, muita referência de pássaros ali. Então, assim, eu acho que é uma obra, assim, mas... Tem muita gente... A Capcom debruçou com mais carinho desde o roteiro até a execução, talvez. Fala, Luiz, fala. E é uma pena que ela esqueceu. Acho que foi essa semana que saiu a notícia que eles não têm planos pro remake do Code Verônica. Cara, Luiz, você acha... Não, você acha que o Code Verônica merece um remake? Você acha que ele tá tão... Ele tá tão defasado para receber um remake? Ah, cara, se todos os outros receberam, merecia também. O que ele merece? Eu acho que a nível de roteiro, ele de longe é o melhor Resident Evil. Melhor. E assim, eu queria que essas gerações mais novas tivessem acesso a esse roteiro. Eles não vão jogar a jogabilidade tanque, cara. O jovem Enzo, de 11 anos, vai pegar aquele controle de tanque. Ele vai dar dois pra frente, dois pra trás, vai desligar o videogame, meu parceiro.
Ah, é porque a gente é. Sou velho chato mesmo, então. Eu não acho que. Não é que é velho chato. É que assim, a gente viu a indústria dos games desenvolvendo. Sim. Eu comecei jogando Atari, tá ligado? Então, assim, eu vi tudo subindo. Agora Sim. eu não vou querer que o cara jogue, sei lá, um Adventure do Atari, achando que tá jogando um Zelda, tá ligado? Pra mim, eu vou jogar porque, pô, eu vi desenvolvendo, eu consegui curtir, aquela mecânica me pegou porque era o que tinha. Mas se você pedir pro cara regredir, é complicado. Acho que até por isso que essa questão da Capcom de atualizar esses remakes para algo mais palatável pro público atual, acho bem bacana. Porque são histórias legais, sabe? Que ficam, se perderiam no tempo porque a galera não ia jogar. Eu acho que o Code Verônica tem muita gente que tem uma fanbase muito grande que gosta, igual eu e você, assim, que acha dos Pra mim, melhores. meu favorito de longe. Então, tem muita gente que gosta, acho que eu também, eu gosto muito do Code Verônica, mas tem muita gente que não curte, sabe por causa de quê? Que ele é o Resident Evil dos antigos, que ele mais tem, é o que mais tem backtracks, tá ligado, né, cara? Você tem que ir voltar muito no jogo. Sim. Então, tem muita gente que não curte esse tipo de coisa, cara. E ele é Ai, cruel, tá? O primeiro ele. baú dele é longe. Por exemplo, Resident Evil 3 mesmo é aquele negócio assim, ó, uou, muito rápido. E o fã do Resident Evil 3 não curte muito o Code Verônica, fica putinho. Eu fico Ah, triste que, não. assim, coisas que o Resident 3 trouxe legal, tipo esquiva, eu sinto falta lá, é Aqui, headshot, ó, ó. de cabeça. Moeda O. tá pagando. Oh, mas isso é verdade, hein, Fernando? Isso aí no Mercado Livre tem gente que vende o serviço, tá? Cara, na moral, isso é ridículo, mano. Ó, eu já. Eu acho assim, cara. Eu vou falar. Eu não acho nada contra o cara gostar de platinar, de fazer isso aí. Pra ele é uma, sei lá, uma sensação de auto, tipo, eu sou foda, eu sou melhor. Tudo bem. Mas, cara, comprar Mano, troféu, já acho palho platinar alguma coisa. não, isso é paia demais, cara. Não, mano. Eu conheço amigos que são José Platina. E tipo assim, os caras, eles se vangloriam pela platina, mas conseguem a platina a qualquer custo. Tipo, faz esqueminha de jogar o save na nuvem para pegar um troféu, para depois fazer o backup para não ter que terminar o jogo de novo, tá ligado? Tipo assim, fica manipulando as coisas. Aí depois que consegue a platina desses métodos aí, que eu não Os acho. caras entram em depressão quase, né? Eu sou bichão, tem 415 É. platina. Tá Consegue a dizendo nada. platina de Persona 4 e 5, que aí tu é bom, você vê. Aqui, é igual os caras que acha que, tipo assim, se acha que joga Dark Souls, é o bichão. Aí o cara pega contra e bate todos, não passa da primeira fase. Eu passo da primeira fase, cara. Não, eu já vi, você viu? Esse problema, cara. Existe uma lenda sobre o Souls-like, que é o jogo que divide os homens entre É os o mortais. difícil, é? É um jogo com uma jogabilidade mais cadenciada. Na hora que tu pega, é a mesma coisa que você tá jogando, sei lá, um Donkey Kong, um Mario. É só você pegar a jogabilidade. Não tem segredo, cara. Ai, meu Deus, é Pois muito difícil. é. Vai jogar Donkey Kong Tropical Freeze, meu companheiro. Aí você vai ver que Souls-like é brincadeira de Cara, criança. mudando de assunto um pouquinho, esse lance de comprar platina no Mercado Livre, eu vi gente que vende muito Pokémon no Mercado Livre pro cara completar Pokédex. Eu achei, eu falei, meu, não acredito nisso, velho, que isso existe. Os caras não Existe. tem, os cara tem preguiça de jogar, velho, de jogar, Nintendo, véio. se você viu Pelo o amor anúncio de de um Deus, cara com mano. meu nome, não foi eu não, tá? Não, eu, aí quando eu falo, aqui, quando eu falo que eu sou chato velho, os caras falam, pô, o cara tem preguiça de jogar, velho. Que isso, mano? Que Não, isso? Não, pagar Pokémon para alguém passa. jogar para ele, qual que é o. Não, porque Pokémon é um Qual. caso especial, por exemplo. Pokémon, às vezes, você precisa de ter uma versão específica para você Ah, né? tentar o Pokémon. Hoje está mais tranquilo, né? Que as versões do Nintendo Switch, você já tem acesso a praticamente tudo. Ah, eu Mas como acho que. você precisa ter Pokémons da época do DS, 3DS, para transferir entre os consoles. Eu pago a anuidade do Pokémon Home, por exemplo, que aí eu coloco tudo lá, eu vou transferindo tudo mais. Ô Vini Sérgio, ô Vini Sérgio, ó, chamando o Luiz de Sérgio, aí não, aí não, hein, aí não, hein, aí Pelo menos eu sou transparente. é transparente e não é imundo igual ele, né? Sérgio deve estar falando de mim, cara,
O que vocês acham da segunda pergunta? A gente já falou um pouco ou vocês querem que a gente fale ainda? Do segundo tópico aí. Era só complementar, né? Complementar. Então, beleza. Vamos aí para o segundo tópico aí da nossa live, né, cara? Que os jogos, né, com o tempo, como a gente falou, eles seguem tendências, caras. Então, às vezes eles têm que mudar ou mudam a fórmula porque quer. Ou você acha que a antiga já saturou? Agora é o Vini, vai aí, Vini, fala aí. Então, Resident Evil 4, se você for buscar o por trás das cortinas, o que foi Resident Evil 4 até chegar, foram três jogos, né? Ele foi desenvolvido para ser um Resident Evil Code Verônica aprimorado, né? Continuaria sendo jogabilidade via tanque, tem até alguns vídeos que vazaram na época. Fotos, não sei se eu cheguei a ver vídeos. Né, onde você via ali a jogabilidade de tanque e tudo mais. Mas, cara, você via que tinham jogos ali que estavam... Né, a indústria estava evoluindo. Já estava na geração PlayStation 2, GameCube e tudo mais. E, de fato, a jogabilidade em tanque, igual o Neilson falou, a Capcom também teve as experiências com Resident Evil 0 e Resident Evil Remake, que venderam menos do que eles projetaram para vender. Então, assim, as tendências da indústria ajudaram a mudar muita coisa. A Sim. série, no campo dos spin-offs, meio que tentou arriscar, né? Tem aquele Operation Raccoon City, que é um fracasso total. Né? É horrível, velho. É horrível. Mas, assim, tendências do mercado que eles tentaram. Eu acho assim, foi natural. O Resident Evil 7 foi uma grata surpresa. Porque tinha que mudar. Resident Evil 6 foi a prova que tinha que mudar. Cara, a maior crítica era esse modelo já deu. E eu acho que o problema de Resident Evil 6 é... Cara, o modelo deu porque Resident Evil 6 ele não consegue ser um jogo, vamos dizer assim, redondo. Porque ele quer agradar gregos e troianos e é muito holidiano. Cara, eu gosto de comparar Resident Evil 6 com o novo álbum do Iron Maiden. Que, tipo assim, os caras tiveram várias boas ideias. Os caras sim. Já... Pô, sim. Essa ideia é foda, bota lá. Pô, essa ideia é foda. E nada faz sentido. Não faz sentido, mano. Não faz assim, sentido. O Fernando aí, que é o José Rock'n'Roll da galera, ele sabe, pô, no Valve do Iron Maiden tem música, mano, que você conseguia repartir a música em três, fazer três músicas seguidas. Não, eu durmo. Dormi vendo... Nossa, velho. E o Resident Evil 6 é muito isso, é um compilado de boas ideias que não conversam entre si. Sim, dava pra ser três jogos fácil, aquele, dava pra ser três jogos, ó, honestíssimo. Quatro campanhas o jogo, você é louco, mano. Entendeu? Não dá, não. Eu acho que talvez se Resident Evil 6 tivesse aquele apego do Resident Evil. Acho que o Resident Evil 5. A galera fala muito 4, mas eu acho, cara, que o 5. O 6. Foi aquele pan comercial. Tipo assim. Acho que o 4 ele ainda pega. O 4, quando você joga o 4 original, você vê que ele ainda a movimentação um pouquinho travada, você não consegue mirar e andar, né? A gente viu isso na série Revelations, né? Que melhorou agora, muita posso coisa. Falar uma coisa? Vocês não acham que às vezes a mudança radical, tanto para falar bem quanto para o mal, o marketing que gera, a curiosidade, você acha que isso não é explorado também? Que os caras falam, vamos fazer totalmente uma maluquice aqui que a internet vai cair e vai ter gente comprando só para falar mal, mas... O que importa é que vende, velho. Sim, com certeza tem. Uma dúvida agora que passou na minha cabeça, né? Aquela demo lendária que foi tirada do ar, o PT. Ele foi antes ou depois de Resident Evil 7? Foi antes. Porque assim, será que Resident Evil 7 pegou esse boom que PT foi? Certeza. Pegou porque os próprios caras da Capcom falaram que eles meio, quando eles viram aquela demo, eles falaram bem assim, é esse caminho que a gente vai seguir. Eles mesmo falaram isso.
E só uma informação, curiosidade, também, essa semana que passou, um doido lá conseguiu rodar essa demo aí no PlayStation 5, tá? Eu vi. Não sei pra quê, mas... Na verdade, ele instalou, não conseguiu rodar, mas conseguiu instalar. Eu acho que a Konami perdeu a chance de uns jogos mais... ser tipo assim, continuar o Silent Hill... Ia ser o jogo mais vendido do Silent Hill, tá? Iria. Tanto que, mano, essa demo é cultuada até hoje, cara. Você vê. É coisa de doido. O Fernando tá em outra pegada aqui, Fernando. O Fernando já me tirou de tempo. Ontem eu tava ouvindo essa música no Rock in Rio. Fernando, ó, com todo respeito, eu sabe que eu gosto muito de você, mas... Né? Vai tomar no... Né? Vamos lá, continuando. Fernando, esse papo aí, Fernando, é pro canal lá, o como é que é o nome que vocês que eu botei? Nunca me convidam. Não, não fiz ainda não, pô, não fiz ainda não. O Fernando ainda não pôde participar não, porque ele tem que comprar a webcam dele aí. Mas vou começar quando ele comprar a webcam. Mas vamos lá. Terminou ou o Luiz já pode ir pro Luiz? Pode ir pro Luiz, pô. Eu acho que eu já meio que disse. Às vezes segue tendência e às vezes é porque saturou. Igual a gente gosta de zoar o Nintendo 64, né? Mas olha os jogos, a mudança que teve nesse console, né? Os Castlevania, você pega o Mega Man, já tinha saído antes pro PlayStation, mas... O Bomberman 64. Então, assim, tudo foi empurrado para um modelo novo, né? Para ser meio plataforma, assim. Porra, e aquele Bomberman do 360? Que diabo é aquilo, meu irmão? O realista, né? Caralho, que horrível! Na moral, mano. Você vê que tudo é meio que segue uma tendência. Por exemplo, depois do God of War, tudo virou hack and slash. Aí depois tudo virou mundo aberto. Ô Luiz, mas tem muito vai que cola, você tá ligado, né? É tipo Sim. assim, tipo assim, vai aqui assim, tem. Aí bota. Opa. Aí, se não deu certo, não, a gente tentou. Mas se deu certo, nossa, a gente é um gênio. Ô, melhor. Sim. Tem muito disso, cara, tem muito. Mas eu acredito que a maioria é tendência. Tem um jogo que surge aí do nada e... Cara, história, e todo mundo quer ter uma versão, entendeu? Eu não, quando terminei do Resident Evil 6, entendeu? Resident Evil 6, o lance dele é o seguinte, cara. Inclusive, ô Vini, você chegou a jogar, por exemplo, joguei. Tem uma parte do... Não sei se você jogou com todas as campanhas, mas tipo... Joguei a do Leon. O suposto filho do Wesker, que é o Jake, cara, tem uma hora que ele enfrenta o One Stack. Porque o One Stark é uma figura do Nemesis, não, praticamente. É o nome do cara? Não, é um One Stark, é o nome do bicho. One Stark. É um ataca? One Stark. O bicho, ele tipo assim, ele quer repetir o feito do Nemesis, entendeu? O bicho é muito parecido com o Nemesis, ele te persegue o jogo inteiro e tal. Cara, o que acontece, cara? Ele seguiu muito o filme live action. Mano, o cara, o filho do Wesker, sai na porrada! Na porrada com o bicho. Parecendo aquele filme lá da Alice, que a Alice sai na porrada com o Nemesis, velho. Cara, quando eu vi aquilo, eu falei, não, velho, não. Não, deixa eu dar um save. Deixa eu dar um save aqui, cara. O novo filme de Resident Evil e a série da Netflix aí fazem a gente acreditar que aquela Alice lá, aquela série de filmes é maravilhosa, best-seller. Pois é, cara. É triste falar, mas é assim mesmo. Não, tudo bem, Resident Evil, o primeiro filme, é honestíssimo. Aí depois desandou. Não, pelo amor de Deus. Mas você tem alguma coisa mais pra falar ou se é isso aí, né, cara? É isso. Eu acho que é muito reflexo do que a época foi pedindo, né? Sim. Eu acho que o Resident Evil 4 foi inovativo. Vejo, aquela câmera em cima do ombro é muito característica ali, não acho que tenha sido... Eu acho que a terceira a gente já falou um pouquinho, não? Porque a gente já tá falando do Resident Evil aqui, mano. Sim. E já falou, então. O próprio 7 é piti, né?
É, a gente já falou. Esse terceiro tópico a gente já praticamente já falou, cara. Porque a gente diz aqui, ó. O Resident Evil, cara, ele mudou 3 vezes, né, cara? Nesse longo de 26 ou 27 anos? Ou 26. Isso. 26 anos. De 96, né? É isso mesmo, 26 anos. Cara, nesse longo de quase 30 anos, Resident teve que mudar 30 vezes. É, 30 vezes. 3 vezes, cara. Resident Evil 30. É algum final Final Fantasy, né, cara? É, mas fica com os spin-offs do Pat, tá? Sim. Deus. Resident Evil Gaiden. E aí, o que você acha? Jogar com Barry Burton. Aqueles gráficos maravilhosos. Nossa, muito zoado aquilo, desculpa, cara. Mas vamos lá. O pior é que eles iam recriar o Resident Evil 1, né, cara, na época. Mas vamos lá, então. No Game Boy. Aí fizeram aquela bomba. Acho que o Game Boy não tinha cacete pra rodar Resident, não. Cara. É isso aí mesmo. Alone in the Dark, pô. Aguentava sim. Quer com que. Mas é feinho demais, cara. Vamos lá. O quarto tópico. O quarto tópico é alguns games, né? Como a gente já vem falando aqui desde o primeiro tópico, alguns games mudam por necessidade da época do mercado, né, cara? E para seguir tendência, mas nem sempre dá certo, né? Vamos lá, então vamos falar. Posso começar? Eu. Eu quero trazer um exemplo. É o Luiz. Só se o Luiz quiser falar, e depois eu. Deixa eu, porque senão eu vou esquecer. Então vai. Deixa eu, ó, se liga. O Luiz, ele trouxe o melhor exemplo para essa pergunta que eu ia acabar esquecendo. Castlevania, porra. 64, sim. Castlevania. A gente quer falar isso já. Tá ligado? Então, assim, já foi falado, mas assim, só para pontuar. De um lado, a gente tem uma tendência de mercado que, tipo, cara, quem acompanhou, quem comprava a revista na época, quem atende. Ainda mais nós brasileiros, acho que a gente acompanhou menos, porque a gente recebia as coisas atrasadas, mas a gente via, tipo, eu, quando via os previews, né, das fotos tal, do Symphony of the Night e do 64, olhava pro do 64, aquele lobisomem usando aquela tanguinha, falava, caralho, isso é o futuro, meu Deus. Olhava o Symphony of the Night e falei, sério? Então, assim, quando você vai pro Vamos Ver, pra gameplay, pra jogar, aí a gente vê que, por mais que o mercado, né, a gente estivesse forçando as mudanças, cagando em muitas das nossas séries favoritas, o estilão antigo tava lá comparecendo, tá ligado? Até o Symphony of the Night, ele demorou um pouquinho pra engrenar, né? Eu tava até lendo sobre isso, tempos atrás. O problema do Castlevania dos 64 é que eles até tentaram fazer algo de bom, mas não é bom, cara. A transição pro 3D não é boa. Não é de todo ruim. Eu acho que, assim, são jogos com enredos bacanas. Não é de todo ruim. Falou o fã incondicional do 64. E o cara aqui de baixo. Falou o fã incondicional de Exterminador do Futuro 2. Posso falar dar outro exemplo, cara? No próprio Castlevania... Aquela demo que vazou do Dreamcast, o Resurrection. Eu fiquei 20 anos chorando por aquilo, mas depois que eu joguei a demo, cara, eu falei, cara, muito seria 64. Castlevania 64 parte 2. Cara, é com o gráfico melhorado, só que, cara, por isso mesmo que eles cancelaram, porque eles viram que não tava bom, velho. Era simples, cara, não tava bom. Aquilo não tava bom, cara. Vai falar, ah, beleza, é uma parada que a gente pode jogar hoje, via como é que era, tá, beleza. Mas não é bom, cara, aquilo não era bom, cara. Pergunta rápida pra vocês aí, Lord of the Shadows, aquele 2D ou 3D? Cara, o 2D, né, o eu acho que Mirror's ele... Frente, eu acho. Ele pega muito elemento dos Castlevania Sinfonia de antes, né? Que é o Castlevania que traz coisas de Metroid e tenta implementar também coisas do clássico, né, cara? Ele é o mesmo, ele tem coisas de plataforma e tem coisas de Metroid também, né, cara? Então, assim, eles não tem nada de novo, mas o 1 e o 2, né, o Lords of Shadow
foi a terceira, né? Foi a terceira chance de mudar a série, né, cara? Neuza, e tipo, seja homem. 2D ou 3D? Qual que você prefere? A pergunta é essa, claro. 2D completamente, não fico no muro. Você, Luiz Titã. Cara, porque, tipo... eu prefiro os 2D, mas os acessórios do PlayStation 2, cara... É isso que eu ia falar agora, pô. Eu falo dessa série, o Lord of the Shadows. Aí é 2D, mas assim, Castlevania 3D funcionou muito bem, cara, também no PlayStation 2. Não, é isso que eu ia falar agora, porque, tipo, a tentativa de fazer o Castlevania virar 3D... foi no 64, não deu muito certo. Aí o que eles fizeram? Você lembra? Eles tentaram levar pro Dreamcast também, não deu muito certo. Só que quando eles levaram pro PlayStation 2, que foi o que roda... aquele jogo do PlayStation 2 não tem nada demais graficamente, né? Mas quando eles levaram o Lament of... a jogabilidade dele é o que manda. E o Lament of Innocence, cara... Por mais que hoje, graficamente hoje tenha envelhecido, cara, vai jogar, o jogo é bom, tem seus defeitos, como qualquer jogo tem, cara, mas o ápice dele é o Curse of Darkness, cara, o Curse of Darkness, ele bota muita coisa de Metroidvania, cara, entendeu? Eu não gosto muito de usar esse termo, mas, cara... O Curse of Darkness bota muito pra mamar. Sim, o Curse of Darkness, pra mim... ele é o melhor Castlevania 3D, cara. Cara, a galera fala... Lords of Shadow? Lords of Shadow, pra mim, é a cópia de God of War, cara. God of War, cara. Você tá jogando God of War, God of War e God of War e Dante's Inferno teve um filho. Sim. Cara, é o que eu falo. O Castlevania, ele tentou mudar pra outra coisa, mas ele tentou mudar pra outra coisa que já tava saturada ali na época, que era os hack slash, que ninguém aguentava mais, cara. Porque tinha vários. Era o mundo aberto da época. Era o guitarreiro da época. Ele não é um mundo semi. Ele é um mundo, como vocês disseram, ele é um mundo semi-aberto, né? Ele tem uma área muito extensa, né? Que você vai procurando as coisas e tal, mas não é um mundo aberto. Mas aí. Cara, o jogo não é ruim. O Lords of Shadow não é ruim. Mas, assim, eles mudaram para uma coisa que não deu muito certo, cara. O 2 até tenta... eu nunca vi o Drácula, o ser mais poderoso, ter medo de um soldado grande, pô. E ter que virar rato pra fazer stealth. É um lance que não... Não, pô, mas é porque o perfume dele, o desodorante Rexona, era a base de alho. Não, mas isso aí... Cara, os cara tenta... Como é que fala? Tenta contornar isso com argumentos, mas não dá, velho. Pô, os caras, tipo eu. O príncipe das trevas tem medo de soldado, cara. Não dá. Falando em príncipe das trevas, e o príncipe da Pérsia, que teve tanta mudança no passar dos tempos? Sim, cara. Pô, é outro jogo que veio mudando, né? Que ele era cinematic platform, pra quem não conhece esse estilo. Lá no canal eu tenho um vídeo falando... Um vídeo de quase... Vocês viram o vídeo do motion capture do primeiro jogo? Era um cara assim. Sim. Na praia. Véi, eu tava vendo essa semana, nunca tinha visto. Achei muito. Sim. Da hora. É o... Como é que é o nome da... Rotoscopia é o nome da técnica. Que tem flashback, né, cara? Que tem vários jogos aqui muito bons. Na época. Flash o quê? Flashback, pô. The Quest of Indented, né, cara? Que é a capa do... Desse papo retro, e a galera não pegou a referência aí, ô Vini. Nem eu peguei. Pegou a referência na capa. Abaixo pra porra. Nem eu peguei. Eu vou falar um negócio, flashback, agora que você falou, teve uma versão de aniversário, vou até jogar no Switch, que era um jogo que eu era louco pra jogar, mano. Era louco pra jogar, mas eu nunca consegui alugar esse jogo na época. Porque a jogabilidade do flashback é a mesma do Prince of Persia. Ele é uma jogabilidade muito pé no chão. Você não pode pular de muito alto que você morre. Se alguns bichos te atrapalham, é um jogo mais cadenciado mesmo. É muito cadenciado, é parado. É tipo aquele Another Road. Eu joguei esses dias a versão de 25 Sim. anos. Gostei muito, muito. Sim, muito. Ele é muito... Rapaz, você nunca jogou flashback, cara. Você tá perdendo. Ele é muito melhor. Eu vou ele jogar é muito... Saiu pro Switch, que é a versão de aniversário. Que depois você falou da capa, eu falei, pô, verdade. Vou falar uma desonra aqui.
flashback só funcionou pra mim depois do save, do save states, cara. Porque época mesmo... Aí não, cara. Eu vou falar a mesma coisa aqui no Another World, mano. Tem coisa que é feito pra você morrer o tempo todo, mano. Até você aprender. Vou te falar que aí não, Luiz, porque o flashback era um dos poucos jogos... você sabe disso. É um dos poucos jogos que tem save no cartucho, velho. Assim, ele não guardava quando você tirava o jogo. Mas se você estivesse jogando, você morresse e salvou no lugar, você continuava dali. Da onde você parou. Em alguns países, isso aí que você tá falando se chama checkpoint. Sim. Mas na época não tinha isso, cara. Você tá ligado disso? Tinha, pô, no Sonic, os postes de luz. Não, não era comum. No caso, eu não digo que era comum, né? Legacy of Darkness é bonzão. Boa noite, ô Romel. Boa noite, cara. Flashback é um jogaço. É, cara, jogão. Pode continuar aí, ô... A outra mensagem dele é mais importante ainda. Que outra? Não é um jogaço, mano. Flashback é obra de arte, cara. Não, é o que eu falei. O Watch Dogs World é um bom jogo, mas o Flashback é melhor. Mano, muito melhor. Esse bagulho rodando no Super Nintendo na época era Mega Kinga, Drive. Viu? Mega Drive. Mega Drive. Primeiro no Mega. Saiu no Mega e no Super Nintendo, só que a versão de Mega é melhor. Que tinha estourado assim no meio dos meus amigos, eu despertei, não sabia. Agora, ó, vocês estão falando muito de flashback, mas quem já jogou a sequência? Fade to Black. Horrível, mudou demais. Esse eu lembro também. Mudou o jogo demais, é aquilo. Exato, mudou... aí, ó, mais uma. Mudou prova o jogo aí. Mudou o jogo demais, ninguém gostou. Ih, Luiz caiu. Mudou o jogo demais, ninguém curtiu. E, cara, foi tenso, mano. Eu lembro que na época, galera, ninguém gostou, cara. Eu não sei se você chegou a ver, Vini. A galera jogou no PlayStation e falou, nossa, tem nada a ver com flashback, ficou horrível, pá, não sei o quê. Cara, foi horrível, mano. A minha maior preocupação, sabe qual é, Nilson? Nós estamos num país subdesenvolvido de terceiro mundo e estamos online. Nosso amigo no país de primeiro mundo. A internet caiu. Eu já falei com ele, mano. Manda seu vizinho deixar o roteador na janela e a janela aberta pra você pegar o sinal melhor. É igual, tá igual o Alex dele. Oh, mas o Fate to Black eu cheguei a jogar, tá? Eu gostei. É porque eu não joguei o flashback. Não cheguei a terminar. É, eram aquelas jogadas. Caiu aí, Luiz. O que você tava falando? Fala aí. Não, então, é mais um outro game, o Fate to Black, de coisa que tentou mudar muito, assim, Não deu certo. Porque era um jogo diferente demais do original, velho. E era o segundo game... Aqui, era o Luiz, e era apenas o segundo game e os caras já, tipo assim, vão mudar... Bicho, não. Às vezes, você tem que seguir um caminho... E se esse caminho não dá certo, aí você muda. Mas não, já no segundo game os caras já querem mudar totalmente, pô. Aí não. Tu sabe um jogo que deu certo uma fórmula? Sabe um jogo que deu certo uma fórmula? Tanto que no próprio Super Nintendo esse jogo mudou pra fórmula que tinha dado certo melhor no Mega Drive? Jurassic Park. Você vê Jurassic Park com aquela fórmula, né? De você jogar com o Raptor, com o Dr. Grant e tal, e no Super Nintendo tinha aquela questão de dungeon crawling, primeira pessoa, era meio RPG. Aí tu viu que no Mega Drive fez muito mais sucesso. Aí o último Jurassic Park que saiu do Super Nintendo era uma cópia descarada do que a gente tinha no Mega Drive. Sim, porque, cara, naquela época o que dava certo, se você fizesse bem feito, né, era jogo de plataforma, entendeu? Agora, quando você tentava arriscar demais, não dava certo, né, cara? Igual o Luiz falou aí, nessa época, arriscar totalmente, modificar o jogo completamente, a galera não aceitava. Já hoje, a galera é mais passiva, a galera aceita a mudança, entendeu, Luiz? Ó, vou falar três jogos da Capcom aqui que são meio polêmicos. Primeiro, Final Fight Revenge. Saturn com puta potencial para jogo 2D foda, precisando de um beat'em up.
Os caras me lançam aquele jogo... Horrível, mano. Horrível. Pelo amor de Deus, mano. O outro, não. Outro. Street Fighter, acho que era o EX. Que era aquele de 3D do PlayStation, lembra? Ah, não. Aí não é ruim, não, pô. Aí não é tão ruim assim, não. Ah, mas o não primeiro, é tão ruim. O primeiro não é tão bom. O segundo é bem melhor. Bem melhor, sim. Só que, o Vini... O do Street Fighter que não deu certo foi aquele do Van Damme, né, cara? Aquilo lá é horrível. Ah, não, aquilo lá sim, cara. Agora o 3D perto dele é uma obra de arte, meu irmão. Você tá assim, louco. Assim, o Street Fighter The Movie, joguem, se alguém que já for corajoso o suficiente, tiver estômago, joga a versão de arcade. A versão de arcade, pelo menos, ela roda com alguma estabilidade. Agora, aquela versão que saiu para os consoles é horrível. Tanto que é uma versão totalmente diferente, feita por outra empresa. Tipo, pela Akira, parece. Um negócio assim. Mas dois jogos da Capcom. A Capcom curte mudar, hein, cara. Ó, o Dino Crisis, do 2 pro 3, né? Que mudou completamente. Não, do 1 pro 2 já mudou tudo. É, Eu e Vini, nós falamos, nós temos um papo retro especialmente da trilogia aí, que a gente fez, né, Vini? Uhum. Cara, rapaz, do 1 pro 2, cara, é uma mudança muito drástica. Por exemplo, o primeiro é um survival horror igual Resident Evil. O segundo é ação direto, só tiro pra frente, velho. Tá louco, mano. E um outro que, mano, ninguém gosta. Eu sou o único cara que gosta é o Mega Man Legends, o 64. Então, eu gosto muito. Eu tava até na comunidade que, tipo assim, ele ia sair no lançamento do 3DS, ia sair o Mega Man Legends 3. A Capcom foi lá e, ó, cancelou. Aí, tipo, a gente conseguiu fazer umas 500 mil assinaturas, tal, fizemos uma parada. Cara, aquele jogo não acaba com cancelou, não, porque realmente... Não, o que acontece, Nilson? É porque ele é um RPG muito honesto. E, tipo assim, tem umas coisinhas muito da hora, a história é muito bacana. Eu não vou comparar com a ação desenfreada, que é um Mega Man X, por exemplo. Ou, tá ligado? Mas, é um RPG muito honesto, cara. Eu acho que o Mega Man mais diferente de todos, que não é Mega Man, você joga com Zero... É o Mega Man Zero, né, cara? 1, 2 e 3 do Advance, isso. Porque, cara... O ZX e o ZX Advent, que são maravilhosos, ele, se puder. Ele é um adventure, cara. Ele não é um jogo igual... Ele não é um jogo igual os Mega Man X. Ele é um adventure. Você pega pra jogar, cara, você fica perdidinho. O cara que é acostumado... Híbrido, né? Ele é híbrido entre Metroidvania e o Mega Man tradicional. O cara que pega o X, ô Vini, e tenta jogar, cara, ele fica doido, mano. Galera, falando em evolução, Mega Man X7, o que vocês têm a falar dele? Nossa senhora. Gente, como é que os caras, tipo, não tem controle de qualidade na Capcom, não é possível que eles deixaram passar aquilo. É outra coisa que foi forçada, né, cara? Porque, por exemplo, não, ó, o Mega Man tem que virar 3D, tem que virar 3D. Aí virou, o que aconteceu? Uma merda. Cara, é muito ruim, cara, aquilo, bicho. E, tipo, você vê que o X8, eles mantiveram o gráfico 3D, só que a visão é 2D. Mas, ou seja, cara, tem coisa que não tem como mudar, o Luiz. Entendeu? É aquilo que a gente sempre fala. Você pode levar pro 3D os gráficos, mas a visão tem que ser em 2D, cara. Porque senão, cara, é aquilo que a gente fala. Tem que manter alguma coisa... dos antigos, senão a galera não gosta, velho. Ó, vou falar de um jogo agora que eu acho que nem é bom se adentrar muito, porque é assunto para uma live inteira. Mas eu acho que, na minha opinião, o jogo que mais sofre com identidade, cara, é o Sonic. Nossa, sim. Nem me fala. Assim, mas eu acho que assim, o pior período foi entre 2005 e 2010, vai. Que teve assim, teve Sonic de espada, teve Shadow com arma, teve RPG pro DS. Que é legalzinho é até. Bom, mas assim, foram tantas tentativas malucas, cara, que queimou o personagem. Eu acho que o pior de Sonic foi 2005. Eu acho que a SEGA tava tão... perdida. Não, ela tava satisfeita com aquela bosta. Tipo assim... Ela entregou um produto bosta, achando que ia entregar um produto revolucionário. Cara, aquilo é horrível.
Assistam o Angry Video Game Nerd, esse episódio do Sonic 2006, que é a análise perfeita do jogo. Ô Vini, eu entendo isso hoje, o cara entregar um jogo bugado hoje, porque hoje os malucos fazem isso e até tenta consertar, apesar de eu achar errado. Apesar de eu achar errado, isso de ficar consertando bug depois que o jogo já foi lançado. Cara, tem que tentar no máximo possível não ter muito bug, né, cara? Mas não, o jogo praticamente é um bug, velho. Aquele Sonic 2006. É horrível, cara. Só que assim, olha que interessante, cara. No meio de todas essas tentativas, saiu o Sonic, né, da versão do Boost, né, do Unleashed, do Colors, Generations e o Force. E isso praticamente virou a identidade. Aí dividiu a fanbase, né? Aí tem o Sonic moderno e tem o Sonic... O Mania, né? Que é a versão antiga. Eu acho que o Unleashed é aquela... segue uma tendência de mercado do hack and slash, porque o Sonic, o Werewolf, vira um jogo... Cara, não. Não, Vini, não dá não, mano. Pelo amor de Deus, aquilo é ruim demais, velho. As partes com Sonic são muito boas. Cara, quando eu vi o Sonic virando lobisomem, eu falei, pronto, velho. Ah, tomar banho, meu irmão. Sonic Color, eu acho que ele é a base do que a gente viu em Sonic Generations. No Generations e no Colors. E no Forces. O problema do Forces, sabe qual é o problema do Forces pra mim? Cara, ele é um jogo que se leva a sério demais, mano. A sério demais. Cara, o Sonic é torturado por 6 meses. Torturado. Um furry. A grande verdade... A grande verdade que o fã de Sonic não consegue dizer é que o único Sonic 3D que deu certo foi Adventure 1 e 2. Tchau. Foi o único que deu certo, cara. Entendeu? Eu vou mais além. O único que deu certo foi o 2. O 1 é uma... Bug da desgraça. E vamos fazer um compromisso aqui. Mês que vem vai sair o Sonic Frontiers. Eu vou pegar ele aqui na semana do lançamento. Vou compartilhar a tela aqui nesse canal e nós vamos jogar e falar sobre Sonic. O que você acha? Não sei, cara. Você que sabe. Confia no pai. Que o inimigo confia cai. No pai, mano. Não, vou pegar Day One. Cara, eu tô cheio de expectativa, porque assim, a SEGA eu acho que tava vendendo muito mal esse jogo. Quando eu comecei a entender que aquele mundo aberto era um HUD e vai ter as fases fechadas bonitinhas, eu comecei a gostar. Pronto, agora Sonic de mundo aberto fudeu tudo. Mas não é mundo aberto, pô. Esse é o problema. Eles estavam querendo vender um bagulho de mundo aberto. Aquele eu não aguento mais, velho. Um HUD muito bem estruturado, com coisas escondidas, blá, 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 pra você fazer as coisinhas extra. Mas tem saco já... Meu saco já tá do tamanho do mundo com o jogo de mundo aberto, pelo amor de Deus, cara. Moço, o saquinho desse aí, pô, tá aguenta encher mais. Mas vamos lá. A gente explanou muito já desse negócio aí, mano. Qual agora mesmo? É a quinta, né? É a quinta, né? E, cara, manter o estilo hoje em dia de mundo aberto, né? Como a gente falou, manter o mesmo estilo hoje, né? No mundo dos games, é viável? O que vocês acham? Cara, posso puxar uma franquia que prova que é viável e eu fico irritado com isso? Pokémon é a franquia que mais vende... Que mais precisa de uma mudança, cara. E precisa. E não muda, porque gera um dinheiro infinito, tá ligado? Call of Duty também, cara. Call of Duty, desde o primeiro, assim, só melhora o gráfico, cara. Só melhora o gráfico e muda a história. O que eu tô mais gostando... E vende pra caraca, é sempre a mesma coisa, velho. O que eu tô mais gostando de Call of Duty hoje em dia é a tretinha, né, da Sony, por causa da aquisição da Activision. Chororô do caramba. Call of Duty pra mim. Tô adorando também. Tô adorando porque a Sony é hipócrita. Os caras fizeram isso por quase 30 anos, cara, e agora... O relatório aqui do Brasil foi excelente, tá? A agência reguladora, tipo assim, foi batendo tudo, ó, esse argumento que a Sony falou é inválido por isso e isso e isso. Falei, mano, aqui,
Os caras entendem de jogo, né? A galera, olha só, a galera tem que saber, pra quem não sabe, que desde a época do Play 1, a Sony faz isso, tá? Porque quando os jogos iam sair pro Saturno, sabe o que ela fazia? Ela pagava o estúdio pra ficar, como é que fala? Exclusivo pro PlayStation, não era? Foi um monte de jogo, Tomb Raider, Edge of Darkness, não é pouco jogo não, cara. Ela comprava os estúdios, dava dinheiro pro estúdio. Não, faz pro nosso console. E você acha isso certo? A galera fala bem assim, não tá errado, não sei o quê. É, porque é sonista safado, igual o Sérgio. Só que, mano, é complicado isso, porque essa atitude praticamente quebrou a SEGA, não existe mais, e quase quebrou a Nintendo. Sim. Só que agora surgiu uma empresa que tem muito mais dinheiro que a Sony. Sim. E, cara, isso é perigoso. Sempre que acontece isso é perigoso, cara, pra indústria. E assim, tá ditando e tá nadando de braçada num campo que a Sony tá entrando só agora, né? Que, cara, o Game Pass, por exemplo, essa questão de streaming de jogos, a Sony tá entrando agora com um pezinho aqui na água agora que a Microsoft tá nadando de braçada. Agora sim, convenhamos. Você acha que a Microsoft vai deixar Call of Duty exclusivo, sendo que a maior parcela dos jogadores é na Sony? Claro que não, mano. Os caras não vão perder dinheiro. Exatamente. Aí os caras estão lá no choro, mas eles vão fazer o jogo mais otimizado no console deles. Pô, se você tiver um console pau a pau com a concorrência, vai sair o mesmo jogo, porra. Não, você sabe qual é o pior? Pra acabar logo com esse assunto. O pior é o seguinte, a própria Microsoft falou, a gente mantém o contrato que vocês têm e aí só depois do contrato que a gente vai ficar exclusivo. A Sony, não, eu não quero. Então, os caras falando em contrato vitalício. Vai se ferrar. Tem um advogado aí no chat aí, pô, porque nunca viu falar. Isso não existe, cara. É uma utopia que a Sony quer. A Sony, ela acha que é rei do mundo. Só pode, cara. Não é possível. Mas vamos lá. Terminou? Quem tava falando mesmo? Era o Luiz. Isso. Terminou, Luiz, o seu... Terminei, mas cara, é isso aí. Bora lá, ouvindo. A gente sai da pauta infinito. Não, eu comecei falando sobre Pokémon e, assim, a viabilidade vai da rentabilidade. Sim. Por exemplo, sim. Eu jogo Pokémon, eu sou vadia da Game Freak, infelizmente. Por quê? Porque eu amo metagame. Acho que Pokémon, ele criou um jeito de você jogar contra outras pessoas muito legal, porque, tipo assim, você captura uma criatura, treina a criatura do seu jeito, monta uma estratégia e vai lutar com a galera. Isso é muito legal. Funciona um modelo que funciona bem até hoje, ainda mais depois que abriu online, Nintendo DS e tudo mais. Então, assim, eu compro Pokémon infinito para jogar no metagame no online. Mas, cara, o single player é chato. É chato. Porque é sempre a mesma forma. Você tem 8 ginásios, você tá num país, você é uma criança de 10 anos. Sua mãe quer que você saia de casa, porque eu acho que ela quer se envolver com outra pessoa e não quer que você veja, porque as casas você vê, não tem, é só um quarto só, né? E aí não muda aquela forma. Quando eles mudaram na sétima geração, que tiraram os ginásios, fizeram uma história mais madura, os fãs ficaram em cima. Não, quero ginásio. Então não muda, mano. Aproveita que você já tá falando aí, responde o cara aí, responde o Douglas aí. Boa noite, Douglas Silva Rocha. Responde o cara. A Silent Hill vai ser exclusiva da Sony. É hipocrisia, pô. Sabe por que é hipocrisia? Não é porque Silent Hill vai ser exclusivo que é hipocrisia. A hipocrisia é esse choro aí, nessa luta do antitrust, né, em relação à aquisição da Activision pela Microsoft. Que assim, por um lado eles fazem os contratinhos deles de exclusividade, mas na hora que eles vão perder o peixe deles, eles acham ruim. É porque, cara, eles sabem que Call of Duty é uma franquia que vende pra caramba, meu irmão. Então eles vão perder. Cara, vende mais. Essa é a segurança deles, Neilson. Então, olha isso. Não, tirar o jogo de lá. Olha isso. Rapaz, o Call of Duty vende mais que todos os exclusivos da Sony. Todos, ô Luiz. Todos. Nem o God of War, que galera vive babando ovo, que eu gosto muito também, não chega nem perto. Não chega nem perto, cara. Da vendagem... Eu tô esperando, sabe, porque eu baixei recentemente, comprei
Não baixei, comprei. Radiant Silvergun, aquele clássico shooter, Sega Saturno, tá disponível em todas as plataformas agora. Comprem, jogão. Mas eu sei que quando um jogo chegar no mercado, vai desbalancear tudo, vai quebrar todo o mercado. Metal Canary, quando tiver disponível em todas as plataformas, esperem. Sabe qual é o mais foda? Que é uma realidade que o jogo do Luiz tá massa, mas uma realidade que jogo de navinha, velho, só véio igual a gente joga, né, cara? E reparou que os caras não gostam, mano, os moleques não gostam, velho. Não gosta. Até no mobile eu acho que tinha uma época que no celular jogava muito, agora também... Não gosta, tem galera não gosta. Vocês que estão no chat, escuta uma coisa. O Enzo não gosta. Ikaruga. Ikaruga, eu acho que Ikaruga pra mim é a perfeição do jogo de navio. Muito difícil, muito difícil. Mas tem uma mecânica muito boa, convidativa. Mas a dificuldade é muito alta, velho. Ô, Vini, o Radiant Silvergun saiu na Steam também? Cara, saiu pra tudo. Vou ver se eu pego então, cara. No Switch, pô. Tá baratinho. Paguei, eu acho que, sei lá, $5, foi um negócio assim. Sério? Ah, vamos lá, uhum. vamos lá, o Vini, continue. Não, tu fala sobre manter o estilo, depende da rentabilidade, né, cara? Assim, hoje, é igual a gente tava falando lá atrás, quando a gente teve a mudança de 16 para 32, todo mundo tava fuçando mudança, porque queria estabelecer um novo padrão e tudo mais, e muitas séries antigas acabaram sendo prejudicadas no processo. Mas hoje vai muito em relação à viabilidade. A gente tem outro, vocês falam muito do mundo aberto, mas a gente tem o efeito Fortnite das coisas. Sim. Sim. E, cara... como é que é os jogos online, né? Hoje é muito forte, né, cara? Agora convenhamos. Luiz, você é um jogador de Phantasy Star Online, você gosta do MMORPG, pá! Aquele cara nerdola que fica tomando energético, jogando a noite toda. Você teria um perfil para jogar um Fortnite jogando esse estilo de jogo, sinceramente? Cara... Difícil. É difícil, mano. Mas, assim, eu acho que às vezes rola um certo preconceito também dos jogadores antigos. Preconceito ou não, o que acontece? O que a Square Enix fez? Trouxe... um braço de Final Fantasy VII, que é o First Soldier, no estilo Battle Royale, no finalzinho do ano passado. Anunciaram mês passado que vão desligar os servidores. Tipo assim, mano, o jogo é bacana, honestíssimo. Eles quiseram pegar uma fatia dos jogadores que idolatram Final Fantasy VII pra trazer pro Battle Royale. Mano, não funciona, cara. Esse é um estilo de jogo muito diferente. Eu acho que... Talvez se a Square Enix fizesse algo novo, uma franquia nova de Battle Royale, tivesse dado certo. Eu acho que o Battle Royale, cara, ele tá morrendo, finalzinho aí do restinho da rapa, a galera enjoou, entendeu? E os Brawl, tipo Smash Bros? E a galera tá meio que fugindo disso aí, mas respondendo o Douglas, eu gosto de jogos de navinha do PC Engine. O console tem jogos bons de navinha. Ô Douglas, qual é o nome daquele jogo que você usa uns robozão, que tem um som de heavy metal top, não sei o que, of Darkness? Gente, é muito bom. Não muito sei. Bom. Cara, eu sei o seguinte, o PC Engine tem bons jogos de navinha, sim, mas o Mega é o videogame que é o que mais tem jogo de navinha, né o Vini? Aham. O Mega é o que mais tem jogo de navinha bom, cara. Muito jogo de navinha bom. E muita coisa exclusiva japonês também, hein, mano? Sim, muita coisa. O Super Nintendo ainda tem uns jogos de navinha muito bom, mas o Mega tem quase o triplo de jogo de navinha. Peguei aqui, Lords of Thunder. Quem não jogou, joga. Lords of Thunder é massa. Jogaço. Tem no Sega CD e eu até falei lá no vídeo do Sega CD, cara. Jogaço, joguei no PC Engine. Top. Terminou a explanação ou ainda tá ainda? Tamo de boa, tô de boa. Terminei. Terminou? Luiz, bora aí, Luiz. Luiz falou já, pô. Já falou? Já falei. Cara, eu acho assim, cara, eu vou dar um exemplo aqui que, por exemplo, cara, o jogo que eu não gosto, tipo GTA,
GTA começou de um jeito, né? Visto de cima, os dois primeiros jogos. E depois ele modificou pro 3D, deu muito certo. E, cara, se você parar pra pensar, até hoje, a fórmula é a mesma. Passou mais de 20 anos e a fórmula é a mesma. O que muda é resolução, é gráfico, é história. E a mesma lá desde o PlayStation 2, cara. Desde 2001, cara. É a mesma fórmula, Luiz, não é? É a mesma fórmula, cara. E é os cara... E vende muito. Você acha que os caras querem mudar? Vai, muda. Muda pra ver se a galera vai ficar agora doida. Agora eu vou te falar. Eu quando mudou pro GTA 3, GTA 3 não me fisgou. Eu gostava tanto de GTA 2, joguei tanto GTA 2, tanto GTA 1 London. Que o 2 tem no Dreamcast, né? Tem. Eu joguei muito no PC. Lembra aquela, aquela revista PC Expert? PC Expert, sim, exatamente. O Vice City também que prendeu minha atenção depois do 2D. O 3 eu vim jogar bem depois. O primeiro, Luiz, pra mim foi o San Andreas. San Andreas que eu falei, esse jogo é bom, hein? Agora eu entendi o que é GTA. Eu nunca curti não, mas é isso aí, mano. Aí, ó. O Kakaroto, que é novo no canal aí, seja bem-vindo, cara. Ele já deu a dica aí dos jogos bons. Tem muito mais, hein? Não é só isso não, Kakaroto. O Kakaroto que gosta de jogo de nave, mano, segue lá o projetinho aí. Metal Canary no canal. O melhor jogo de navinha que você vai ver depois do lançamento de Caruga. Vou dar uma dica. O jogo do Luiz tá ficando meio Sonic Wings com o Dondonpachi. Dondonpachi no estilo. No estilo. Vem aquele um zilhão de tiro em cima. Eita porra. Ô Luiz, mas assim, sinceridade agora. Pergunta aqui de live, nós aqui, só os amigos. Você pretende lançar nas plataformas atuais, meu amigo? Cara, primeiro eu pretendo terminar o que começou, velho. Depois isso. Não toma minha entrevista com o Luiz, não, que ele já falou que eu sou o primeiro, não vem de onde, não. Quando a demo sair, eu sou o primeiro a ser entrevistado. Isso desde ele estava. Pode ficar tranquilo, você é o primeiro, você vai na frente, eu vou atrás. Pode ficar tranquilo. Meu amigo, o que importa é saber fazer. Ai, ai. Cara, mas assim, voltando ao assunto, o GTA tem uma coisa que eu acho interessante. Apesar de ser a mesma fórmula, eles sempre fazem o possível. Não, tem um cara, se tem um cara nesse mundo que gosta de citar o tal do Fleme, essa pessoa é o tal do é o tal do Sérgio, bicho. Eu nunca vi um cara tão imundo igual esse Sérgio, mano. Parece que ele faz. Agora, falando sério, do GTA. O GTA, apesar de manter a mesma fórmula, tem algo que eu acho interessante, cara. Eles sempre usam o limite do hardware pra... Sim, sim. Então, por exemplo, assim, coisas que não eram possíveis antes vão ser nesse próximo. Então, assim, eles, apesar de ser a mesma fórmula, pô, tipo, vai acrescentando mais coisa, entendeu? Não é mais do mesmo. Eles conseguem adicionar coisas que influenciam no enredo, né? O próprio GTA San Andreas é a prova disso, né, cara? Ele pega tudo ali do 3 e do Vice City e joga, assim, pra cima de uma forma absurda. E, tipo, foram, acho que, 18 meses de produção entre o Vice City e o San Andreas. Sabe? Mas aqui... Eu acho que é um dos jogos mais completos, assim, na geração dele. Eu trouxe o GTA porque, apesar de eu não curtir, eu sabia que ia gerar debate, porque, cara, porque... Como no caso do GTA e de vários outros que vocês disseram aqui, cara, é um jogo que é viável para eles, como o Vini disse, cara. Porque se eles mudarem a fórmula, cara, eu acho que eles perdem praticamente 70% da fanbase deles, velho. Ou até mais, né, Vini? Os jogos, mano, o GTA, ele é rentável por mais de 10 anos, cara. Porque assim, você vê o GTA V, quando que saiu? 2013. Até hoje sai nos rankings de mais vendidos, cara. Você sabe qual a fonte da rentabilidade de GTA V? É a perfeição que é o online dele hoje. São eventos foda. Tipo assim, tem gente que foca em pilotar carrinho, tem galera que simula a vida real. Mano, o online de GTA V é maravilhoso, mano. Maravilhoso. É o que tá fazendo ele ficar vivo até hoje, inclusive.
Ninguém joga GTA V single player, mas não, hoje em dia não. Eu não sei, cara. Não sei. Mas sei que, tipo, é um jogo, assim como o Call of Duty, que desde o primeiro lá, cara, de 2003, sempre é o mesmo jogo e é muito viável pros caras e vende horrores. É esses dois jogos, né, cara? É o Call of Duty e o GTA, mano. Vende pra cacete, mano. Caraca, mesmo. Pokémon também, né, o Vini? Como você disse, Pokémon também vende pra caramba, né, cara? Eu falo mal pra caralho, mas já peguei o Pokémon Violet na pré-venda. Eu também, mano. Eu só assim, eu meto pau, mas tô sempre comprando, porque, cara, é legal você fazer parte, mano. Meus caros, gado. Vocês conhecem os gado de Pokémon aqui, ó? Embaixo aqui. Não, ó. Mas é que assim, ó, mano. É, todo mundo tá falando sobre isso e você fica meio puta, mas não quero ficar de fora. Aí você acaba entrando nessa, velho. É. Eu, mas pior, eu acho que eu pego as duas versões, tá? Eu sou idiota nesse ponto. Mas vamos lá pra, né, pra sexta, pro sexto tópico aí nosso, cara, que é outro game que era que a gente já explorou um pouquinho, né, cara? Acho que o sexto a gente já fala. Vai falar mais ou como é que é? Vamos só complementar, fazer o fechamento dele. Tá bom, tá bom. Vambora aí, então. É, outro game que era uma coisa, né? Duas, três vezes que era uma coisa e virou outra, né, cara? São os Castlevanias, né, cara? Vamos falar dele aí um pouco agora. Vamos começar eu. Primeiro eu quero falar logo, rapidinho. Que eu joguei quase... Não, joguei quase todos, não. Joguei todos os Castlevania, cara. Tentei até os de Game Boy. O de Android você jogou? Até aqueles de Game Boy. Fui tentar jogar, que são bem ruinzinhos, né, cara? De Game Boy. Drácula Kid é bom. Nossa senhora. Nossa, eu joguei muito, mano. Drácula Kid, cara. A jogabilidade, apesar que é um spin-off, né, aquilo, né? A jogabilidade é bem meh. Mas vamos lá. Cara, o Castlevania, por mais de, sei lá, cara, mais de 15 anos, ele era plataforma, né, Vini? Foi plataforma de 86 a 96. Isso. Ou seja, é mais de 10 anos, é 11 anos, ele foi um jogo de plataforma, tal, dá pra frente, dá chicotada. Muitos jogos bons, do 1 ao 3, o Mega Drive 4 e o XX lá do Super Nintendo, do Sim. PC Engine, né, cara, que é o Road of Blood. O Road of Blood, ele já trazia um temperinho de diferente ali na série. O Road of Blood era muito bom. Nossa. É um temperinho, apesar da jogabilidade com o Richard ser travada pra cacete. Ah, mas... E que a Maria, quando você joga com a Maria, cara, que isso, cara? O jogo flui de uma tal maneira, mano. Você é louco. Mas aí, cara, em 97, cara, quando a gente não esperava, ninguém esperava, pô! E ele não foi o jogo que vendeu muito, né? Ele não foi tão viável pra Konami. Mas em questão de... Ele foi um jogo cult, né? Que mas na tá, nossa ligado, época... tá ligado que ele demorou pra vender. Ele demorou. Sim, pra ele demorou. Ele foi demorou. Muito boca a boca, porque as revistas na época... Boca a boca e revista, bateu, né, cara? Bateu. Na época as revistas falaram mal. Tipo assim, quando lançou, pô... Na época 3D, pipipipopó... Aí as pessoas começaram a jogar e falaram, mano, esse jogo é foda. E viu que era foda, né, mano? Joga esse jogo aqui. E aí, tipo, com 6, 7 meses, o jogo explodiu vendendo. Não, era foda não, Vini. Pra mim, até hoje, é o melhor jogo do PlayStation. Se você acha outro jogo, tudo não, bem. Não, do PlayStation é melhor, com certeza. Só não é melhor na franquia que Era of Sorrow, né? Só sendo doido pra achar aqui, né? Ah, lá vem. Aquele castelinho minúsculo, nada a ver. Vamos lá. Você gosta do grande, o grande invertido? Aí, cara, ou seja, veio o jogo, veio o Castlevania, veio o Sinfonia, fez um sucesso entre a galera, né, jogadores, não vendeu tão bem, não vendeu mal, né, foi vendendo decorrer do tempo que foi começando a vender, aí veio pro Game Boy Advance, né, cara, foi, os jogos continuou ali e tal. Foi bom, cara, no Game Boy. Tecnologia muito boa, inclusive pro DS também. E nesse meio tempo, né, entre o Sinfonia, tentaram fazer os Castlevania de 64, mas não deu muito certo, né, cara? Aí vieram as versões de PlayStation 2, que foram melhores, mas também, infelizmente, viavelmente, né, como a gente fala, que a gente fala pra gente,
aquilo que a gente sempre... É um piano aqui, vou dar uma de piano de uma tecla só. É aquilo que a gente sempre fala. Para a gente, é diversão, é, pode ser muito bom, cara. Pode ser o melhor jogo do mundo, igual a gente falava com o Shemui. Igual a gente falou com o Shemui lá. Pode ser o melhor jogo do mundo. Mas se o jogo não vender, galera, não adianta. Os caras não continuam, cara. Não continua. Eles largam de mão mesmo, entendeu? E tentaram de novo, que aí nasceu o Lords of Shadow e que finalmente também vendeu muito mais. E como a galera, e como hoje, desde a sétima geração, né, se gasta muito para fazer um jogo e não vendeu tão mal. As vendas do Lords of Shadow, não, 5, 6 milhões de cópias foram boas, mas para eles não é suficiente para o jogo se pagar. Então, infelizmente, Castlevania morreu, não existe mais, né, cara? Tem aí bastante tempo, 2014, né? Vai fazer 10 anos, né, cara? Que não tem mais um Castlevania. Tem os de celular, né? Não sei se vocês acompanharam. Bom, não é ruim. Não é ruim. Não é. Mas, cara, igual, por exemplo, o Mega Man X lá, o não sei o que lá, X do celular, é muito bom. Só que, assim, é um bagulho feito pra roubar seu dinheiro, tá ligado? As fases curtas, você gasta sua estamina, você tem que comprar, tipo assim, é igual o Castlevania, eu jogo o Castlevania também, tipo assim, as fases são muito curtas e te obriga a ficar compartilhando não sei o que, comprar não sei o que, aí não funciona, mas as fases, a premissa do jogo é muito boa, mas jogo de celular assim, free to play é isso aí, é uma roubadeira. No caso do Castlevania, a mudança, né, cara, a mudança constante E ter mandado embora um cara igual o Code Garage foi burrice, né, cara? Que a Konami sempre faz essas boadas, né, cara? De mandar seus melhores devs embora, né, cara? É uma burrice do caramba, velho. A treta que arrumou com o nosso chefe aí de Metal Gear, né? Pois é, cara. Pois é. Nossa, cara. Burrice demais. E a Konami, praticamente hoje, ela vive de patinco e de pés. Não sei como que ela do nada... Ah, é, lembrei do Silent Hill, vou fazer um remake, ó. Bem assim, cara. Acho que é mais pressão na internet, porque, tipo... Ele é exclusivo da Sony, né? Ele é exclusivo por um ano, vai ser exclusivo por um ano. Pode ter certeza que a Sony deve ter colocado dinheiro por trás, cara. Não, a gente tá acontecendo tudo isso, então vamos... Ó, Konami, se move aí, pega essa grana aí e faz um exclusivo pra nós. Ah, com certeza. O Douglas falou, Road of Blood pra mim é o melhor até hoje, pelo fato que eu não consegui gostar do Metroidvania, mas entendo porque se foi... Caraca, como assim? Ah, véio, achamos um maluco, o Vini Luiz. Mas é porque muda muito. Por exemplo, a gente tava falando da mudança de 2D pra 3D, cara, né? Para pra pensar. A base, do Castlevania, 1, 2, 3, 4, se você for comparar com... Mas Sinfonia... Sinfonia tem uns elementos de RPG, cara, mas ele é um jogo de plataforma, velho, de ida e volta. Não, eu entendo quem não curta... Eu não entendo, não, só desculpar, mano, cara, não consigo entender, não. Tem um jogo que eu não consigo gostar e o pessoal me abomina por causa disso, que é Hollow Knight. Eu não consigo entender o mapa de Hollow Knight de jeito nenhum. Não. Eu tenho que jogar duas vezes. Cara, eu acho que alguns jogos hoje é superestimado. Porque eles trazem fórmulas que deu certo na outrora. Às vezes o jogo vende um pouquinho mais. É um jogo redondo, vou dizer que é um jogo ruim. Mas que você joga ele e você não vê nada demais, cara. Você não vê nada demais. Por exemplo, o Limbo. O Limbo, por exemplo, pra mim é um jogo mais... É um jogo melhor que o Hollow Knight e não fez tanto sucesso. O Limbo é muito bom, mano. Até a história, o Limbo é muito... E ele é um jogo, E o Limbo é um jogo, que você tem que usar esse aqui, tá? Ó, tem que usar, tá? Pois é, cara. Transistor, Bastion são jogos também muito bons que a galera fala muito pouco. A galera empolgou com o Hades, né? Da mesma produtora. Pra encerrar o assunto do Castlevania, foi aquilo que a gente diz, né, cara? No caso do Castlevania, as mudanças não foram viáveis pro jogo, não, cara.
Mas, cara, sabe o que eu fico mais triste, mano? É que você vê todos os, tipo assim, os jogos indies que fazem sucesso hoje se inspiram no Metroid, como que é que fala? Metroidvania. Então, assim, cara, o jogo que criou a fórmula não tá aproveitando o sucesso e tem outros jogos sendo feitos inspirados nele que estão fazendo sucesso. Isso não me revolta um pouco, cara. É burrice, porque o que a Konami fez... Ah, porque o tal Castlevania vendeu... Como é que é? Vendeu 4, 5 milhões de cópias e não deu muito certo. Porra! O cara vende 5 milhões de cópias e acha pouco, velho? Eu não concordo com isso, cara. Ah, porque o jogo investiu demais. Se Metal Canary vender 6 milhões de cópias, você tá legal? Você tá bem? Tava dando risada, velho. Mas se vender 10 cópias, eu já vou estar feliz, mano. A minha eu quero autografada, tá? Pra mim não dá o cara que fala isso, Douglas. Pera aí, né? Aí não dá, não. Não dá você, pô. Você que não dá. O jogo dá, pô. Não, mas eu entendo o cara não gostar de Metroidvania, mano. Porque, tipo assim, muda muito. Você, tipo assim, pega... Castlevania antigo. Agora ele fala Rondo of Blood, que é tipo ponto A ou ponto B. É outra forma de jogar, mano. Sabe o que não dá? Castlevania de mundo aberto. Aí eu não gostaria de jogar mesmo, não. Pelo amor de Deus. Aí eu já ia falar que desgraça é essa. Um Souls-like, né? Será que um Souls-like... Pô, mas um Castlevania Souls-like talvez funcione, tá? A jogabilidade é muito travada, velho. A jogabilidade é muito travada. Mas a jogabilidade do Souls-like é travada demais, velho. Parece que você tá carregando... Parece que você tá carregando 3 kg de arroz dentro do saco. Não, você tá... Não, o cara de armadura, o cara não dá um rolo, consegue dar um rolamento, velho. Pelo amor de Deus. Quantas vezes você rolou dentro da armadura? É, quando bota a rola, pô. Só isso. Mas eu acho assim, cara, quando um jogo... Às vezes, jogo de videogame não deve ter muita lógica, não, cara. Entendeu? Se você botar lógica demais, física demais. O jogo fica sem graça, porra. Fica sem graça. É o problema que eu já falei de Sonic. Sonic. Não concorda, Luiz? Algumas coisas não precisa ter lógica, velho. Não, é que senão, se for pra ficar na realidade, eu vivo minha vida, cara. Não vou jogar. Sonic Forces é isso, cara. Ele começa a se levar a sério. Um Dr. Robotnik que pega um Sonic e começa a tipo, torturar ele por 6 meses. Aí tem uma tropa que tá vivendo entre a vida e a morte. Eu falei, caralho, isso é Sonic mesmo? Que porra é essa aí, doido? Aí, ó, o Érico falou que não curte não, cara. Jogo lento, devagar, não. Eu acho assim que o jogo que deu um pouco de mobilidade aos jogos de Dark Souls foi aquele do Ninjinha lá, que eu esqueci o nome agora. Ele é um pouco mais... Sekiro? Hã? Isso, Sekiro. Ele é um pouco mais rápido, mas ainda assim a jogabilidade é cadenciada. É cadenciada. Ah, mas é porque é do estilo do jogo, cara. Não tem jeito. É um jogo... É tipo assim, o jogo que me fisgou do Souls-like foi Bloodborne. Travado até umas horas, mas tipo assim, é o estilo do jogo, cara. Eu particularmente gostei. É o que muita gente também não gostava de Cinematic Platform, pô. Os flashback, Outs de Sword, Prince of Persia. A galera não gostava por quê? O cara falava assim... Lembra de Nosferatu? Nosferatu. Sabe por que os caras não gostavam? Porque se você pegasse, pulasse numa plataforma, podia ser de 2 metros, o boneco caía, morria. Porque mesmo no 16 bits, já tinha uma... Como é que fala? Já tinha uma coisa de realidade já, cara. Porque o cara não podia cair de alto. Se ele escorregasse, caísse no spin, morria. Era coisa assim, cara. Que era a realidade. Entendeu? Ó, eu só vou mudar um pouquinho de assunto, que eu acho que é algo que nós esquecemos de falar. Mais uma vez. Mas vocês acham que Street Fighter, o que está se tornando cada vez mais, assim, para, né, tipo, campeonatos, tipo assim, é os eSports. Ai, cara, eu acho que o Street Fighter, olha só, vou falar logo rapidinho, porque o Vini que manja mais isso do que eu não sou profissional no Street Fighter, eu sempre fui um jogador de mediano pra normal. Cara,
Eu acho assim, o Street Fighter, ele teve muito público na época, lá na nossa época, de 90 e começo dos anos 2000, mas era mais jogador casual, normal, né, Vini? Depois, ele criou outro público, que é essa galera do profissional. Mas, ao mesmo tempo, ela pegou, cara, a galera que gostava de jogar Street Fighter casualmente, igual eu. Eu, cara, quando eu vi Street Fighter 3, eu achei chato demais, velho. O jogo é chato pra porra. Eu já amo, mas assim, eu entendo. É muito chato, velho. É porque ele é muito técnico. Muito. Cara, não, velho, não dá. Aí quando saiu Street Fighter 03, galera... Entendeu? Pulou porque era um jogo igual das antigas, cara. Entendeu? O Street Fighter 3, ele é muito, muito, muito técnico. Tipo assim, ele já era um jogo naquela época feito pra esportes, tá ligado? Sim. Pô, tem aquela cena clássica lá do Daigo, numa final, tipo, tampando o especial da Chun-Li, só no Peori. E, cara, o Peori é muito da hora no Street Fighter, cara, 3. Assim, é épico. Você tem que apertar pro lado. Tipo assim, se o cara te dá um golpe de frente alto, você tem que apertar pra frente na hora certa, aí você dá um Peori. Aí, se, tipo, se o cara dá um especial muito rápido, se você tipo, pegar a velocidade, sai dando pé. Vini, na teoria, o parry é muito fácil de entender. Mas na prática, vai fazer mesmo. Difícil. É igual a esquiva. Ô, Nelson, quem é que em sã consciência dava esquiva querendo no Resident Evil 3? Ninguém. Não, aquilo era automático. O que eu vejo no Street Fighter 6 é que ele ainda é muito agradável pro jogador novo. Eu, tipo assim, eu não sou um jogador profissional. Eu não consigo engolir, mano. O último Street Fighter foi o 4, velho. O 4 eu achei bom, mano. Exatamente. O 5 eu comprei. Ô, Vini, você tem que entender, eu sei que já entende isso. Você tem que entender que a maior parcela de jogadores igual nós. Gostou muito até o 4, igual eu e o Luiz, e também muitos outros, porque o 4 ele soube mesclar isso. Ele soube pegar as coisas antigas do antigo e botar coisa de profissionalismo no meio. Vou te falar que o 5 e diante, ele já botou tanto elemento do 3, tanto, e é tão. Os personagens é chato, o modo história é uma bosta. Entendeu? E a jogabilidade, cara, foi feita especialmente pra quem é o bichão. Pra quem é o bichão, no jogo. Sabe qual o trunfo do Street Fighter V? O 4, ele trouxe aquele jeitão arcade de Street Fighter. Sim. Mas assim, pra galera que gostou do competitivo no 3, ficou mais difícil. A maioria dos combos é um frame, mano. É um frame, um frame, então, um frame. Então, cara, olha isso. Olha isso. Horrível. Horrível. Olha isso, cara. 4, tá? O 4. O 5, ele traz esse jeito do 3 de ser mais técnico de uma forma mais convidativa. Não é difícil você começar a entrar no competitivo do 5, como era no 3, por exemplo. Tipo assim, eu sou um bosta em jogo de luta. Eu amo, sou entusiasta. Pô, esse dia eu tomei um cacete de sério. Cara, até hoje tem cara que não entende aquele sistema lá de explodir especial de barra, velho. Até hoje, cara, não, que não entende. Sim, mas assim. Por isso que eu tô te falando que é mais complicado, velho. Tem um tutorial, pô. Não é difícil você estourar o V-Tag e tudo mais. Não é difícil. Olha que explodir barra vem da onde? Me fala isso. Me fala de onde veio. Você sabe. É SNK, pô. É SNK. Os caras fez Street Fighter virar The King, velho. Que não, é, porra. Não discordo, mano. Eu acho que o Street Fighter V, ele é muito mais convidativo pra quem quer jogar profissionalmente. Tipo assim, o 4, tipo assim, o cara das antigas, ele vai jogar spamando Hadouken e tudo mais, e ele vai se sentir à vontade. O 5 te permite fazer isso, mas te permite ir além. Tipo assim, os combos não é mais combo de um frame, tá ligado? Você consegue colar um combo com um conforto melhor, tá ligado? A grande verdade, o Street Fighter não vende como antigamente, porque perdeu seus jogadores casuais, cara. Mas o 5 vendeu mais que o 4, tá? O 5 vendeu não, mais que o 4. Tudo bem, mas tipo, antigamente Street Fighter vendia 30 milhões, já você hoje sabe, vende. Você sabe que eu mais acompanho na BGS?
Sabe o que eu mais acompanhei na BGS? Foi o Street Fighter 6, assim, né? Acompanhando a cobertura. Olha aqui. E eu acho maravilhoso o foco no esportes do. Eu tava vendo uns vídeos aqui. Com um comentário. Mano, nós tá tamo, muito da hora. Nós estamos falando isso do Street, mas o Mortal Kombat seguiu o mesmo caminho, cara. O Mortal Kombat é outro jogo, cara. É jogo de competição, cara. E aí ficou chato pra cacete, velho. Nossa acho, senhora, cara, mano. Você fala a partir de qual? A partir do 9? A partir do 9, cara, já é outro jogo, mano, cara. O 9 eu já acho que é o Street Fighter 4 da franquia. Sim, ele agrada, mas é jogo de profi. Ele é bem confortável pra galera da antiga jogar. Cara, o 10, ele já... Eu acho que também é o mesmo caminho do Street Fighter. Eu acho que o 10, ele atende todo mundo. É mais fácil você entrar no competitivo. Sabe qual é o problema de hoje em dia? Porque agora, quando abriu o meio online, a gente era o quê? A gente jogava nos fliperamas, nas locadoras, pá, bonito. A gente conhecia nossos rivais. A gente sabia até onde, quem era o melhor que a gente, quem era o... Quando abre o online, todo mundo é merda. Não tem jeito. Eu acho sempre que tem um asiático que vai jogar melhor que você. Às vezes a gente usa a régua errada para medir o jogo, às vezes, tá ligado? Depois que não, não. Eu não tô falando que o 5 e o 6 são jogos ruins. Eu só acho que deveria manter esse lance que, igual o Luiz estão falando, né, Luiz? Manter um parada mais arcade pro cara que é penoso, igual o Luiz, jogar, velho. Mas porque... o 5 dá pra jogar no estilo arcade tranquilo, cara. Mas assim, o 5 te incentiva a ser o José Combo. Vou falar, sabe qual é o defeito dos jogos? É confuso, a jogabilidade falar é confusa. Qual é o defeito de Street Fighter 5? É o rio de dinheiro que você tem que gastar pra ter jogo completo. Isso já é chato. Isso não, é ruim. É isso que eu ia comentar, cara. Porque, assim, na nossa época, pra você liberar os personagens, pô, fazia na raça. Hoje é no cartão de crédito. Quando eu comprei Street Fighter V, tava na Season Pass atual do jogo. Eu comprei o jogo base, que eu gastei R$70, e peguei a Season Pass mais R$70 que tava na promoção. Ou seja, eu paguei duas vezes o jogo e hoje eu tenho metade do jogo. Ah, Vinícius, tem as fight coins e tal, que é quase impossível de você pegar tudo. Porque, tipo grande... assim, você habilitar um personagem, são milhões de fight coins. Pra você conseguir a fight coin, é uma luta. Ô, Vinícius, a grande verdade é que por mais que a jogabilidade foi refinada, isso não tem o que falar, cara. Jogabilidade, o parry, o lance aí da explode barra, tudo melhorou. Só que, cara, uma coisa que piorou muito, não tem história mais, cara. Street Fighter já era de história, velho. Não. Já era. Horrível, cara. Street Fighter nunca foi muita história, cara. Não, mas pelo menos tinha uma parada legalzinha de ver, cara. Sabe qual é o jogo que fortaleceu a história, que eu achei? Mortal Kombat, a partir do 9, a história... É igual o Douglas tá falando aí, entendeu? O Douglas, o Mortal Kombat tinha uma história, cara, que por mais melhorou que você... Que, melhorou pra caramba, velho. Entendeu? Por mais que eu acho assim, porque na época a gente era noob e não entendia inglês. Hoje, quando eu jogo os Mortal Kombat antigo, que tem aquelas cenas da introdução de cada personagem, você consegue montar o lore do jogo. Já era bacana a história de Mortal Kombat, mas hoje, depois do 9, né, com esse negócio cinematográfico e tal, ficou muito melhor. Muito melhor. O voltar no passado, o Raiden voltando no passado, orientando o Liu Kang, perder aquele torneio. Cara, a história ficou muito boa. Muito boa depois disso. É, mas agora vamos lá, beleza? Deixa eu só responder aqui. A Sagoroshi do KOF era muito legal, sim. De cartão de história é a suprema, cara. Não tem como. Ah, não tem. Imbatível, cara. Seja bem-vindo aí, o Squall, que é novo no canal aí. Z-Squall de Final Fantasy VIII? O macho do Master System aí, cara. Macho do Brasil. Esse canal é viril, tá? Canal viril. Pois é, valeu aí. Seja bem-vindo ao canal aí, cara. E vamos aí dá uma agradecida aí, ó. 8 pessoas assistindo, 55 likes, cara, num domingão. Valeu aí, galera. Valeu aí pelos 55 likes e 8... devia ter mais gente assistindo, né? Eu posso falar uma mensagem de amor e esperança aqui agora pra essa galera que tá aqui? Posso? Pode.
Fantástico é o caralho. O negócio é tá assistindo aqui agora, porra. É, pois é. Mas vamos lá para a sétima pergunta, né, cara? Que é o seguinte. É, sétimo tópico nosso aí, que é o quê? E por que hoje, cara, qualquer jogo para dar certo tem que ser mundo aberto? Cheio de missão. E que fazer. E às vezes, né? O que eu acho que atrapalha um pouco no jogo do mundo aberto é as missões repetitivas, né, cara? Que o fator replay praticamente zera. Por que, pra minha opinião, praticamente zera, cara? Porque é um jogo que você joga. Ele é tão grande, né? Vamos dizer assim, é um jogo. Mais ou menos um jogo de mundo aberto hoje é 40 horas. É quase um RPG, cara. 40, 50 horas. E ele é tão repetitivo, cara, que você zerou, cara, praticamente você não joga mais, cara. Você não quer saber mais do jogo. Acabou. O replay é zero, praticamente. E aí, o que, que vocês acham? Eu acho. Tendência de mercado. Tem muito essa questão do valor agregado, de você manter o jogador. Eu acho que as empresas hoje, o que elas disputam hoje da pessoa que consome um serviço é tempo de uso. Então, assim, quanto mais tempo você usa um produto, mais tempo você está vinculado àquele produto ali. Um jogo que conversa muito com esse tópico 7 aí é o Red Dead Redemption 2, cara. Tipo assim, o jogo ele é desnecessariamente longo demais. Mas assim, desnecessariamente. Sei lá, se você cortasse 40% que rola no jogo, o jogo ia ser muito melhor, tá ligado? E a Rockstar é famosa em fazer jogos muito bons, cumpridos. O próprio San Andreas, que eu falei, é um jogo inflado de coisas muito boas, sabe? Tipo, é um tempo bem gasto ali no mundo aberto. Eu acho que é a tendência. Igual a gente estava falando na época do... Quando a gente citou o Sonic Unleashed, citamos o Castlevania, o Lord of Shadows, era uma época onde a tendência era o hack and slash. Tudo era hack and slash. Eu acho que a gente está nessa pegada de mundo aberto agora. O mundo aberto, eu acho que estava começando a se retrair. A Nintendo, pau, lança o Breath of the Wild e aí começou a demonstrar que dava para mudar alguma coisa no mundo aberto e deu um gás de novo nessa pegada de mundo aberto. Sabe uma coisa, cara, que eu gosto no Breath of the Wild? Que, assim, eu não vejo sentido o cara fazer um mundo aberto e aí aparecer uma luzinha no mapa falando, ó, você tem que ir para lá. Porque, pô, qual que é o sentido de ter essa distância toda se você está mostrando o caminho pro cara? É isso que eu falo. Às vezes o mundo aberto é ilusório, cara. Sim. Pra que que você vai pegar e fazer um mapa extenso para mostrar? Olha aqui, ó, meu poder da minha engine. Cara, você não faz porra nenhuma, velho, no jogo. Só que assim... É só ir pra lá, velho. O que eu gosto no Zelda foi justamente isso, cara. Porque assim, você meio que tem que prestar as coisas... prestar atenção nas coisas e aí acontece algo aqui que você fala, pô, eu vi isso, tá relacionado com alguma coisa que eu vi não sei na onde. Aí você fica pensando e vai meio que explorando, cara. Esse é o bacana. O que eu acho engenhoso no Breath é justamente isso. No começo do jogo, na hora que você sai da caverninha inicial, que você acorda do sono de 100 anos, cara, tu tá em cima de uma montanha e tu vê o Palácio de Ganon. É, parece o começo. Tu vê aonde você tem que ir. Só que, tipo assim, o você chegar lá depende muito do que você tem de habilidade enquanto jogador, enquanto até personagem no jogo. Exato. Então, assim, o jogo fala, ó, você tem que ir ali. Mas pra você ir ali, você tem que estar preparado. E só sim, isso. Sim, é só isso. Apesar de eu não curtir o jogo, eu acho interessante esse tipo de mecânica. Porque o jogo te prepara para você chegar naquele lugar. Só que, e vai de você querer se preparar ou não. Tem gente que sai da caverninha e vai para lá e zera o jogo, tá ligado? Tipo, em menos de meia hora, tá ligado? Não, tem gente que consegue. Não, tá bom. Mas olha só. Vou dar um exemplo aqui rápido. Por exemplo, cara, do Far Cry 4, 5, cara, em diante do 6, se você jogou o 3, cara, não precisa jogar o resto não, cara. Só muda a história. Cara, o jogo é tudo igual, velho. O mundo, às vezes, um mundo gigantesco. Aí o cara, a missão é ali. Vai lá, pega uma coisa. Cara, é tudo a mesma coisa, velho. É o 5 que tem aquele vilão que logo no começo te chama pra jantar e tudo mais. Você pode negar. É o 4. Pô, aquele lá eu gostei. Achei legalzinho.
Não, mas eu sei, não tô falando da história, cara. Eu tô falando assim, mecânica e tudo mais, né? É, as mecânicas e as missões é muito. É tudo igual, cara. É tudo igual. Tipo, por exemplo, vai lá, a missão, salve alguém, ou pega algum item, ou mate alguém. É a mesma coisa toda hora, velho. Mas entendeu? Posso. Cara, além da tendência, que é o que o Vini falou, da pessoa também, né, ficar online mais tempo, e hoje tem muito isso, né? Você vê o que o seu amigo tá jogando, aí você fala, pô, o cara tá jogando isso, vou comprar esse jogo também. É, hoje, as engines, né, elas, os jogos, eles compartilham muito a mesma engine, né? Unreal ou Unity. Então, assim, já é propício que, pro cara que, pô, é mais fácil, faz esse gênero que é... Ô Luiz, mas a última Unreal, cara, que isso, cara? Não, é... É um negócio que de outro mundo, meu irmão. Você tá louco, velho. Mas você entende que, assim, tudo leva para as empresas já, né, tentar arriscar menos também. Essa questão de, cara, vou tentar fazer algo diferentão hoje, AAA. Os caras não fazem, mano. Não faz. Porque para fazer um jogo hoje, cara, é muita grana. O vazamento de GTA 6, tudo bem que tava num early ali, acesso ali, bem no começo do desenvolvimento. Por mais que você veja algumas diferenças, por exemplo, os tiros no chão, as marquinhas da bala no chão e tudo mais, mas se você olha assim, sem muito critério, não é muito diferente de GTA 5. Assim, a questão visual, a questão de gameplay, não muda muito. Eu acho que o Luiz falou é verdade. Eu acho que, assim, se tá funcionando e a gente tem um orçamento alto, pra que mudar? Esse é um problema, né, cara? Um exemplo aquilo que a gente fala, uma hora satura, cara. Uma hora os caras não aguentam mais. É que assim, ó, eu não sei se essa minha visão tá errada, mas eu acho que toda a criatividade hoje tá no lado indie, cara. Sim. Não, isso não é como é que fala, isso é só opinião. É opinião, pô. Porque. Eu acho que Fez abriu as portas, assim, da galera abrir. E olha, eu vou te falar uma coisa. Apesar dos indies não ter investimento de um AAA, cara, tem jogo indie que é melhor que jogo que tem gráfico sinistro hoje, hein? Roguelike igual Hades, hoje em dia você não acha, pô. Agora, uma outra opinião também. Por que que o Switch vende tanto, cara? Porque eu acho que a Nintendo, apesar de ela reutilizar as mesmas franquias milhões de vezes, eles conseguem se renovar na jogabilidade, cara. Você vê o Metroid. Então, assim. Estamos com o Zeldinha saindo agora. É exatamente isso, cara. Eles conseguem se renovar com aquilo que já existe, mantendo as raízes, entendeu? Lembrando, o Switch é um hardware de celular top de 2016, mano. E já tá no final, né, cara? Eles estão pensando em fazer outro console já. Já tá no final há muito tempo. Eu não sei como é que eles estão conseguindo segurar esse console ainda. É porque tá vendendo muito. Porque vendeu bastante mesmo. Mas realmente. Eu acho que ano que vem já anuncia o novo, cara. Já chegou num período que... Eu acho assim que com o Wii e com esse o Switch e o 3DS, ela ganhou tanto dinheiro que ela pode investir agora num hardware mais poderoso, cara. Na época do GameCube é por causa que ela deu mole mesmo, GameCube mas 64. Não é o foco da Nintendo, o hardware que seja. Não, mais eu poderoso. Tô falando assim, não mais poderoso que os concorrentes. Eu acredito que o próximo console vai ser híbrido novamente. Vai ser a continuação também. É, eu acho que assim, vai ser híbrido novamente, assim como o 3DS ou o DS, vai ser híbrido novamente, vai ter retrocompatibilidade. Seria burrice não fazer retrocompatibilidade com a base que o Switch tem. Porque, mano, tu vai comprar um console que vai ter uma biblioteca do caralho, tá ligado? Então, tipo assim, vai valer muito a pena só pela retrocompatibilidade no primeiro momento. Eu acho que vai ser a mesma pegada com o hardware mais moderno. Eu também, eu acho que, na minha opinião, chega de tentar fazer loucura agora, cara. Agora é hora de jogar um pouquinho seguro. O Wii U foi uma prepotência da Nintendo, que é o seguinte, o Wii U, ele já tinha um projeto Switch. O Switch já estava sendo projetado naquela época, só que
com a tecnologia da época, ia ser inviável, ia ficar muito caro e tudo mais. Pô, então vamos fazer o seguinte, como é que a gente vai fazer esse módulo portátil? Pô, a gente faz como um controle. Já foi, aí que nasceu o GamePad, foi da ideia do Switch, que já existia antes. Aquilo acaba na bateria. É, aquilo acaba a bateria em menos de duas horas. Eu tenho Nintendo. Aqui na tela, aqui, ó. Olha a caixinha bonita ali, ó. Mano, o GamePad pesa uma tonelada. Tava jogando os Trine com os amigos online. Mano, você não joga. Dá, velho. Quatro horas com aquilo na mão, parece estar segurando pesado, uma barra de ferro. Pesado demais, mano. No caso do mundo aberto, é seguir tendência, mas, cara, o mundo aberto, ele começou, assim, a onda do mundo aberto, ele começou lá na sétima geração, é claro, vinha do Shenmue lá, né, que trouxe, né, esse lance aí, mas eu tô falando assim, como é que fala aqui, como é o nome, cara? Não estabilizou, não. Não estabilizou, não, como é que fala? Estagnou, não. Que começou a expandir, no caso, né? Começou a expandir no... Estourou. É, estourou, começou a expandir na sétima geração. Só que não era... só que não era aquele tipo, igual na oitava diante, né? Tipo assim, tinha muito jogo de mundo aberto, mas era mais tímido, né? Pergunta. Driver 1, mundo aberto? Na minha opinião, é, cara. É. Tentou simular o mundo GTA aberto. GTA antigo é mundo aberto? Também, cara. Só que 2D. Só então que o que puxando. Eu quero dizer... Qual é o mundo aberto? Não, que é sucesso, então? O que eu quero dizer é o seguinte... Zelda. Eu quero dizer o seguinte... Ocarina of Time, né? Os jogos hoje, mundo aberto, todo estilo tem que ter mundo aberto. Do RPG ao jogo de beat'em up, porque o hack slash morreu. Não tem mais jogo de hack slash. Igual beat'em up, morreu. Tudo é fácil nisso. Tataruga Ninja. Saiu agora, recente, jogão, top. Cara, tudo é fácil. Eu acho. Eu só quero ver o que vai vir depois. Pois é. É o que o Neilson falou. O que tá salvando a indústria a nível de criatividade são os indies. Foi o Neilson ou foi o Luiz que falou? Não lembro, tô alcoolizado. Foi o Luiz. E também, cara. As empresas hoje estão sem criatividade zero. Vai fazer um novo jogo, remake, remaster. Não é, remaster. Eu já não acho que é falta de criatividade, é o que o próprio Luiz falou, pô. Tipo assim, é muito dinheiro envolvido, os caras querem jogar pra ganhar, pô. Por exemplo, Splatoon é uma série que eu amo. Agora tu pega Splatoon 1 e pega o 3, se você colocar as imagens lado a lado pro cara que não conhece, ele não vai saber falar qual 1, qual 3, porque inovou quase nada. Não, no caso da Nintendo, a Nintendo mantém mais. Agora eu tô falando assim, da Sony e da Microsoft, cara. Nossa, mano. Aquele Star Lancer que vai sair? Isso aí já é mais velho que minha avó, cara. Star Shield. Star Shield. Esse vai, eu tô curioso pra jogar. Quase 20 anos, essa porra não vai sair, não. Ele foi anunciado a primeira vez junto com o Sonic 2, não foi? Ah, vamos lá pra oitava pergunta aí, né, cara? Que é a última, né? Cara, e perder a identidade tentando melhorar ou se manter no ostracismo, né? Ou melhor ainda, se arriscar e manter a zona de conforto. O que vocês acham? Cara, a gente já meio que falou um pouco aqui, né? A gente falou muito, o salto do 16-32 fala muito isso, né? Sobre dar esse salto e tudo mais. Pokémon, quando a gente falou de Pokémon, é um negócio que tá muito estagnado. Eu acho assim, se for pra depende, mudar... Depende, né? Se depende. For pra mudar, que mude pra melhor. Sim. Um exemplo que o próprio Luiz deu foi do Yakuza, que mudou totalmente de estilo. E tanto que deu certo... Que o nome Yakuza já vai sair e ele vai continuar como uma série chamada Like a Dragon. Então, assim, se for para mudar, para melhorar, para agregar, para, tipo, massa. Só que, mano, tipo... Boa noite, Anderson. Já chegou Anderson. No final, hein? Cara boa. Deixa o like, meu querido. Deixa o like para nós. É então, isso assim... Aí.
Então, assim, é, se for para mudar, que mude para melhor. Se for para ficar no... Sabe um jogo que muda, mas mantém a essência? Que a gente já falou também, Mario, mano. Sim. Mario 1, Mario 2, Mario 3, Mario 4, é, que é o Super Mario World. Sempre mudando. Sempre mudando, mas mantendo a essência. Então, assim, é ostracismo ou não? Depende do ponto de vista. Mas, é, depende muito, cara. Ô, meu querido Anderson, todos nós aqui somos Shenmue, somos fã incondicional de Shenmue, mas é uma pena que Shenmue, ele no caso do Shenmue, do jeito que ele tá falando aqui, né? Já vamos falar logo do Shenmue pra não... De novo, né? Cara, acabar com as esperanças de todo mundo. É, de novo, vamos falar aqui do Shenmue. Cara, rapidinho, o negócio é o seguinte. O Shenmue, ele precisava de uma revitalização, igual nós estamos falando aqui. Ele precisava mudar, porque o que ele trouxe já existe no mercado, e quando ele trouxe na época era tudo novo, e ele era um jogo de ponta. E quando saiu o 3, ele não é um jogo de ponta, trouxe coisa que parecia um jogo velho, e ninguém gostou, cara. Ele devia mudar tudo, mas ser bem criativo, e não foi. Ou é seja, encheram linguiça... Fizeram um jogo que pouca gente gostou, cara. Fizeram um jogo por fã das antigas e não agradaram nem os fãs novos, nem os fãs das antigas. Tipo assim, não, o Anderson, a SEGA não morreu, cara. Tá até hoje fazendo jogo aí, como é que ela morreu, pô? Não, falou diferente. A SEGA matou Shenmue, infelizmente. Não, quem matou Shenmue foi o Suzuki. Não foi a SEGA, não. A SEGA tá até hoje aí, cara. Da mesma forma que o criador lá de Saint Seiya mata todos os dias a série aos poucos, e o Suzuki fez o mesmo com o Shenmue. Esse aqui, ó, esse daqui é mais... Ele é mais otimista que nós, hein, cara? O Anderson é mais otimista que nós. Não, Mara, cara, eu queria muito, mas assim... Não vai, velho. O Shenmue 3 veio aí, não vingou. Pô, foi o anime... Pô, o anime tal, não sei o quê, o anime foi muito bem construído, muito bem trabalhado, tudo bem. Duas chances de contar a história logo e acabar em jogo, em anime, mas não, com essa putaria da peste. Lança um livro logo, pô. Eu acho que aquela patronagem do 3 subiu a cabeça do Yu Suzuki. Subiu. Ah, com certeza. Enfim, ele achou, não, agora... Pô, agora o negócio é Shenmue, eu vou fazer um produto agora que vai viralizar e não sei o quê. O que o Yu Suzuki não foi, que ele não se atualizou como deve e não foi na onda do como diz aí, para vender, né? E para ser um jogo decente, ao menos, né, o Luiz? Ele tá perdido lá em 2001 ainda, em 99, pô, aí não dá, pô. E temos ironia no chat aí, ó, tem um Game Office aí que tá irônico. Chora mais, filho. Chora, vai chorar na cama, filho, que é lugar quente, o Sérgio. Claro que aqui é transparente, aqui não precisa ficar fazendo vídeo de quase 3 meses atrás e não postar não, meu irmão. Quem começou foi você, filho. Ai, eu amo estar aqui nesse lugar hoje, pelo amor de Deus. Ai, cara. Quem começou cara. Foi você. O Anderson falou bem assim, ó, Shenmue 3 foi feito para os fãs velhos, sem pensar na nova geração, mas, cara, nem os fãs velhos conseguiram jogar, cara, porque o jogo é muito enrolado, ele consegue ser mais enrolado que o primeiro jogo, que é travado, velho. O primeiro jogo é travado. Eu acho, assim, que tu pega aquele jeitão mais despojado e mais livre de Yakuza, e casa essa gameplay de Shenmue, não tô falando pra mudar a história no estilo porra louca que é Yakuza, mas assim, eu falo a nível de gameplay mesmo, cara, ia ser muito melhor, cara. Fica enrolando a história, fica enrolando, fica aquele negócio, parece que ele quer contar um filme em tempo real, sabe? E não é assim, cara. Hoje em dia é muito sem tempo, irmão, meu parceiro. Tem que enrolar a história. Mas é aquilo que o Vini disse. Se o Vini falou do Mario lá, se tentasse melhorar, né? Melhorar sendo e trazendo, deixando os elementos que sempre tiveram nos jogos, cara, ele ia pra frente, mas não. Deixou o jogo como era e o jogo
cara, não melhorou em nada. O jogo parece o mesmo jogo que fizeram lá pro Dreamcast, cara. Inclusive, eu, não sei vocês, mas eu acho o gráfico do 1 e o 2 mais bonito que do que o 3, pô. Sim. Eu acho que o maior problema não foi nem esse, cara. Foi a falta de enredo. Mas vamos voltar pra pauta, senão... Sim, sim. Vamos voltar pra pauta, nossa, senão a gente não, é... não termina. Vamos tirar a Shenmue das nossas vidas. A gente tá há muito tempo debatendo isso. Eu não aguento mas mais. Mas nesse caso aqui, perder identidade seria bom tentando melhorar, né, cara? Entendeu? Tentando melhorar. Assim, arriscar hoje, na indústria, um AAA... É complicado de dizer, porque os caras só vão no, na tendência, como a gente diz aqui, todo jogo é mundo aberto, não tem jeito. E é isso aí, cara. Só para encerrar, Shenmue 3 tem aquele efeito Final Fantasy VII quando tu vai jogar as versões atuais. Final Fantasy VII original, esses versões HD. Tu vê aqueles personagens modelados em cima de um lugar pré-renderizado. Shenmue 3 é um... Os ambientes são muito bonitos e os bonecos velho modelados com igual o meu nariz aqui. É uma maravilha. É muito esquisito o Shenmue 3, até de ser se observar os personagens naquele mundo, que eu acho o mundo muito bonito, mas os personagens acho muito mal modelados. Como é que é? Comic Zone, que Street of Rage dizem que vai sair o filme. Nunca ouvi falar isso não, Anderson. Tem esse boatinho mesmo. Comic Zone eu não sei, mas o Street of Rage parece que vai sair o filme mesmo. Nunca ouvi falar disso, não. Mas cara, eu tava acompanhando no Reloading. O Comic Zone eu não sei, mas o City of Rage sim. Mas é isso, vocês querem falar mais alguma coisa? Tem alguma coisa mais pra falar? E aí? Eu acho que é isso, cara. Falamos até demais. Rapaz, sinceramente, eu não achei que a live ia render 2 horas, não, cara. Isso é porque alguém aí no chat falou que a gente não entende do assunto e não é transparente. Ele não tá aqui pra ouvir, não. Isso é um bufa na farofa, esse Game Office aí, ó. Seguinte, pra mim, Shenmue 3 nem existe, ele parou no 2. Também eu considero a mesma coisa, cara. O anime também considera isso aí, ó. O Shenmue 3 é broxante demais, cara. É um jogo broxante. Sabe que é broxante, cara? Ao contrário do nosso amigo lá que falava que é imbrochável, esse aqui é broxante. O Luiz até aí, cara. Meu Deus. Shenmue 3 e Game Office de cueca, 80 km por hora, quem é mais rápido? Ah, com certeza. Vou deixar pra lá. Mas é isso, galera. Bom papo aí. Pra quem ficou aí no chat aí, galera, o Anderson que chegou no final aí, esse mundo do mandar um abraço pro Mario is missing, puta que... É o advento mais bosta que eu já vi na vida. O imundo do Sérgio, o Érico, o Douglas, quem mais? Todo mundo que apareceu aí, o macho do Master System, esse qual... Quem mais? Spall, deixa eu... baseado em Final Fantasy VIII, ele falou aí. Até o Goku apareceu, o Kakaroto aí. E os outros eram transportes. Verdade. O Fernando, quem mais? Romel, o José. É isso aí, foi a galera que apareceu aí. Foi bom. O Carlos, né? Isso mesmo, o Carlos e o Helder. Considerações finais e despedidas aí. E o jabá de vocês. Vou falar primeiro, Luiz. Fala aí, Luiz. Cara, agradecer aí primeiramente pra turma, né? E, pessoal, se inscrevam lá, Titan Game Studios e Facebook e Instagram, segue o Ultimate. Bota o link aí no chat pra galera ver. Muito bem, bota no serviço. Também, esqueci de pegar os links aqui. Normal. Mas, cara... Detalhe, Portugal deve ser o quê? 2 da manhã? Não, 1h15, mas tá de boa. Fala do seu jogo aí, rapidinho. Então, tem um jogo lá que estamos fazendo aí pro Dreamcast, de navinha, né? Muitas pessoas não gostam. Eu gosto. Mas... Ó, o Anderson tá perguntando aí, ó. O Anderson tá perguntando, live todo domingo? Deixa eu mandar o link do canal aqui.
A live, as lives minhas aqui são todas, são quartas e domingos às 7 horas, 7h30. Só que a live do Papo Retro é uma por mês, cara. Né? Que é esse conteúdo aqui que a gente tá fazendo, é uma por mês. Porque os caras aí, infelizmente, os caras têm que fazer, né, mano? Eles não são vagabundos igual eu, não, mano, que vive jogando na live aqui, não, pô. Eu acho que domingo que vem rolaria fazer uma live aí, cara. Não sei se que vocês acham. Que é, não sei quem é fã de game online aí, né? Mas, pô, o Xbox clássico tá com... Voltando com força. Voltando não, com a... Eu não sou muito fã de game online, não. Eu nunca fui. É Phantasy Star, né? Online, que tá voltando? Não, não só Phantasy Star. É Xbox Live 1, cara. Do Xbox clássico. Todos os jogos? Vai iniciar com 15 jogos. Do console, tipo assim, eu tenho o Xbox Zero. Todos os jogos? É, pluga no, na rede e tá online, cara. E fora, isso, tem os games japoneses do Dreamcast que estão sendo reativados. O Capcom vs SNK. Tá assim, acho que é um assunto bacana, cara, pra discutir, mas aí a gente vai ter crossplay com o Play 2 também? Porque tinha um crossplay na época, o Capcom vs SNK. Eu acho que é melhor fazer no teu canal, que teu canal tem mais gente. Nails quer jogar alguma coisa. Pode ser, mano. Vamos fazer uma live lá então, faz tempo que não posta nada? Pois é, então já tem conteúdo, só não deixar o canal parado. Mas não, galera, se inscreve aí no Titan Game Studios pra dar uma força. Se inscreve lá que o Luiz já tá com quase 2 mil inscritos já. O Anderson, como eu disse, as lives são quartas e domingos, mas o Papo Retro é uma vez por mês só e quando dá, a gente faz mais do que um, né? Que depende mais, porque o Papo Retro depende mais dos caras do que de mim, né, cara? Jogar aqui eu boto aqui, boto e jogo, né? Mas tem mais alguma coisa para falar, Luiz? Não, é isso aí, agradecer a galera. Beleza. Vini? Galera, eu sou muito influente no meio gamer, eu sou um cara que só faz jogar, não faço mais nada, não tenho canal, não tenho Instagram, não tenho Facebook, não tenho... Mentira. Eu sou professor de matemática. Se você tem um filho que está sofrendo em matemática, eu dou aulas de reforço online. E se você é universitário e está precisando fazer um TCC, eu também sou gabaritado para fazer sua pesquisa de projeto de TCC, monografia e tudo mais. A gente está pegando graduação, mestrado, pós. Pode contar com nós, chama no PV que é nós. Faz um precinho camarada se você conhecer o Neilson. Ele é professor aí, tá com prof na frente aí, filho. O cara é bom de matemática. Eu esqueci de tirar, o nick que eu uso aqui, eu tava fazendo live aqui de coisa de matemática e esqueci de tirar. Aí aqui, ó, o Érico, pra acabar logo aqui, o Érico falou que você joga no gol às vezes no Corinthians. Não, Mundial de Clubes 2012. Mas galera, vamos indo nessa, grande abraço a todos que ficaram aí até o fim, que interagiram aí no chat, entre lá no canal do Luiz Titan Game Studio e for para conversar com o Vini aí para reforçar aí os estudos da galera. Vou indo nessa, até o próximo Papo Retro e ó, fui! Valeu!